Thank you.
Vamos lá, garoto. Rapaz, ficou show demais. Prontinho aqui. Oh, tá dizendo que o ano é 2022. Tem um errinho em algum lugar aí. Olá, enxadristas, meu boa noite. A temperatura subiu. É campeonato piauiense, o título mais cobiçado. Todo mundo quer esse título. 10 jogadores iniciam hoje a busca pelo título. E o canal da Federação está aqui. Estamos aqui para acompanhar, trazer emoção, lance a lance. Estamos aqui nos últimos ajustes para a gente começar a ver e contar essa história dessa final de 2022, a principal final de todos os tempos do Piauiense. Temos a geração Net, temos a geração Livro e temos a geração dos dinossauros, dos veteranos. Três gerações se confrontando aqui e vamos saber quem é o jogador mais forte, quem é o mais completo, quem vai superar depois de 9 rodadas os demais. É isso, enxadristas. Nosso compromisso aqui de muita emoção, muita alegria. Muito prazer aqui. Vamos aproveitar essa noitada de xadrez. Tá feito o convite. Participem do chat. Deixe o like. Inscreva-se no canal. Por um xadrez brasileiro de ponta. A Federação Piauiense fazendo a sua parte. Esse canal é feito por voluntários. Por que que você fala isso, Severo? Porque dá um descontozinho maior pra gente aqui, que a gente já tá aprendendo. Muita raça, muito amor. Mas vamos pra cima. É isso, Lázaro. Melhorou?
Temos aqui um internauta aqui, um italiano. Nosso boa noite. Seja bem-vindo ao nosso canal. É uma honra ter você aqui. Do italiano, Lázaro, aqui com a preguiça aqui. Lázaro, tá dizendo que você está mutado. Pronto, gente. Opa, obrigado por avisar. Acabamos de dar o layout, né? Estava aqui com a parte inicial da transmissão. Estava com os tabuleiros no local do evento. E aí eu acabei de configurar aqui a. Consegue deixar só o tabuleiro, não, Lázaro? E acho que vai ficar meio pai o layout, por isso que vai sobrar muito espaço. Não, melhor. Tire que fica melhor. Teste aí. Mostre aí, por favor. Vai ficar, ó, ficar meio assim, vai ficar desproporcional. A gente tá no cantinho. Faz aí só para eu ver. Eu não vi quando você mudou. Mostra aí, por favor. Não apareceu ainda não. Tá. E fica um pouco. E aí, como eu tô pegando o teu tabuleiro, pra aumentar demais, perde a qualidade do tabuleiro. Sabe o que acontece, Lázaro? Porque eu acho que a turma prefere ver mais só o tabuleiro, fixa melhor, entendeu? Aqui, ó. Depois a gente preenche esse espaço aí. A partir da segunda rodada a gente dá um jeito, não Eu prefiro do outro jeito, mas eu é não? você é quem Pronto, ó. manda, você. Vamos fazer hoje assim, a gente vai ajustar esse problema, tá bom? Excelente, por mim tá excelente, Lázaro. Que fica o tabuleiro a gente faz aqui, né? Mestre, eu sei qual é seu padrão, mas hoje vamos pelo meu aqui. O Lázaro é perfeccionista, gente. O Lázaro é um cara fantástico, fantástico. Tava até pensando depois para ele contar os segredos dele, da organização dele, como é que ele faz as coisas. Vocês podem ver no canal que tem lá uns vídeos do Lázaro falando do Lee Chess. Aí vocês vão entender lá como é que é o negócio, entendeu? É o Pelé de um lado e aqui é o Lelé, entendeu? Então vamos lá. Massa. Prontinho? Oh, tu dobrou aí. Tô organizando pra ficar um negócio. A gente vai começar aqui com a principal partida da primeira rodada. Essa primeira rodada, Campeonato Piauiense 2022, temos 10 inscritos. Na descrição tem os links, não tem, Lázaro? Do Chess Result, tudo, né? Tem. Durante a transmissão, a gente vai ler aqui a história de cada um, entendeu? É Ah, uma final. na verdade eu não coloquei, não tem que colocar. É a primeira Tá. rodada, a gente tá ajustando É, a alguma gente tá coisa. ajustando, a gente sabe como é que é. Então, temos 10 jogadores, temos jogadores do interior, então, assim, jogador da capital, muito interessante. E tem jogador do interior que atualmente está morando na capital, não é isso, Lázaro? É, acho que é o caso do Matheus, né? Matheus, Luiz Felipe, Luiz Felipe. né? Então, o próprio Roniel. O próprio Rony, acho que não sei. A gente tem muito jogador do interior aí participando do. E a gente agradece demais toda a participação de vocês, puder ajudar aqui para melhorar a qualidade da transmissão, fique à vontade, entendeu? É para falar mesmo aqui, ajudar a gente. É, Quem aqui tá aqui, é. a gente agradece demais cada toque aqui que vocês dão para a gente. Ó, tá ruim ali, a gente vai sempre tentando melhorar. É a primeira rodada aqui, a gente tá com uma plataforma nova, a gente tá aqui na parceria com chess.com. O canal tá muito feliz, os participantes, que a gente vai abrir uma outra frente agora. A gente vai usar agora toda a configuração do chess.com. É a primeira vez, né, Lázaro, praticamente. Então a gente está aqui. Mas vocês querem bola, então vamos aqui com a partida mais importante que a gente avalia aqui da primeira rodada, que é o quê? O Gesiel, o Geração Net, um jogador que na internet ele está se revelando assim fortíssimo, muito talentoso, tem um estilo muito bonito, é um jogador que ele busca a universalidade, jogar tanto dinâmico como posicional, e ele tem pela frente aqui, na primeira rodada, o tricampeão piauiense. Atualmente o melhor jogador do Piauí, o melhor rate do Piauí. É um cara que é colecionador de títulos, Gidel Samorim, é o nome da fera. É o melhor jogador do Piauí atualmente. Ele vai ter que provar aqui que realmente ele continua sendo o melhor. Não vai ser tarefa fácil. Do outro lado aqui tem esse garoto aqui, esse jovem Gesiel, que está pegando experiência. Chegou, tem recentemente o Brasileiro Universitário. E vamos botar aqui a bola no centro, né? Vamos imaginar ele se cumprimentando, aquela respirada, o relógio acionado, aquela tensão, aquele pensamento. Quem joga xadrez sabe como é que é o início de partida, aquela tensão, aquele nervoso, mas vamos ver o que aconteceu aqui. É ele, Gesiel. Gesiel, ele é natural da cidade de Coivaras, do Piauí, é muito importante. A gente fica muito feliz como que surge lá no interior do Piauí um jogador do brilhantismo aqui,
do Gesiel. E ele está aqui hoje, ó, cada dia mais forte. Temos aqui o tricampeão. Mas vamos lá, nessa primeira partida aqui, o que aconteceu? Vamos pegar aqui, voltando aqui. O Gesiel, olha aqui, ó, ele vem D4. Ele vem para cima do tricampeão. Ele faz o lance, olha para o campeão e fala: o que é que você tem? O que é que tem para hoje? Tudo certo aí, Lázaro? Tudo certo, eu tô só finalizando aqui as configurações, mas tá tudo O ok. Gesiel tá de brancas, não é isso? Gesiel tá de brancas. O colega está perguntando: Gesiel de brancas, Gedelson de pretas. Então a gente vai soltar aqui a narração, vamos soltar a emoção, vamos soltar a nossa forma de ver xadrez. A gente tenta narrar, a gente tenta passar um pouquinho de experiência e a gente tenta facilitar a internalização do conhecimento de xadrez, da teoria. Se pelo menos uma informação nossa os internautas conseguirem internalizar e aplicar o seu jogo, a gente vai ficar muito feliz, porque a gente também tem essa busca. Mas é isso, vamos lá. Tá aí o que você queria, começa a final do Piauiense, a transmissão maravilhosa, as imagens assim, eu gostei demais, mas quero ver lance, Severino, vamos. O garoto desafiante, D4, o tricampeão vem cavalo F6, C4, E6. Toda vez que eu vejo a formação cavalo F6, E6, eu lembro de um campeão do mundo, uma lenda, Karpov. Isso aqui era a marca registrada do Karpov. Cavalo F6 e E6. Qual é o nome disso? Flexibilidade. Vários caminhos aqui, não define nada. Passa a bola para as brancas e vê o que é que o adversário quer. O Gesiel já vem aqui, ó, G3. Já me surpreende esse lance. O que é que você espera dessa partida, Severo? O que é que, se eu pudesse orientar o Gesiel, o que é que eu diria? Gesiel, para cima, eu quero que você jogue dinâmico. Jogue dinamismo para cima do Gidelso. No caso aqui, um cavalo C3 e buscar e chamar para Nizoíndia mesmo. Mas aqui também tem outra forma de jogar, de sair da abertura, fianquetar, sair bem. Aqui também está no melhor caminho para o Gesiel. Vamos embora. G3. E aí o Gidelso já vem D5. Tudo normal aqui. Tá com cara de catalã, né, Lázaro? Cavalo F3, bispo B4. E agora? Vai fazer o que aqui? Bispo B2. Voltou o bispo, ganhou um tempo. Isso aqui está dentro da teoria, tem esse golpinho. Uma coisa que eu já vi, eu não tenho tanta experiência com abertura. Minha vida todinha eu nunca priorizei abertura. Acho que se eu ainda tivesse competindo, eu iria agora priorizar mais o estudo de aberturas. Mas no conhecimento que eu tenho, aqui tem uma aposta muito estratégica aqui nesse lance. Esse bispo D2 aqui, se as brancas conseguirem levar o jogo sem perder tempo para consertar a posição desse bispo, ela vai tirar uma vantagem disso. Agora, vamos ver como é que as brancas vão se comportar. Aí jogou bispo G2, colocou o rei na caverna, rei em segurança, colocou o rei em segurança. Partida aqui está tranquilo. Cavalo de BD7. Dama C2, olha aqui, o bispo está ficando, ó. Então aquela coisa que eu falei. Vamos ver como é que o Gesiel vai fazer para não perder esse tempo. E aqui a partida está parada aqui, a gente está. Não é isso, Lázaro? Paramos no lance 8. A gente está com um esquema de atualização. Tem um colega fazendo toda a parte de inserção nos lances aqui no chess.com. Tem outro colega lá que está capturando as imagens, os lances, e a gente tem aqui pela frente, né? Vamos ver o que vai acontecer. Tá vendo a pulsão, Lázaro? Ó, mas chegando mais gente aqui. Viu, Lázaro? Se quiser atualizar depois as mensagens. Então, essa pulsão aqui tá uma pulsão muito flexível. Desculpa. Aqui, essa partida, a intuição me traz a ideia que a gente vai ter uma grande partida aqui. Eu acho que vai ter muita luta aqui. Não tem essa questão de empatar. Os jogadores sabem da importância dessa partida, de tirar a pontuação do adversário, de não deixar o adversário pontuar, de já largar bem. Então, realmente, essa partida aqui vai chamar atenção. Beleza, Lazinho? Opa, Severo, beleza. Estou conversando aqui com o Erasmo, porque acho que até o momento a gente só tem três mesas aí, não é isso? Isso. Vendo se a gente consegue todas as cinco mesas, né? Eu vou passar. Mas vamos passando para a próxima. Tá. Aqui a gente faz 10 coisas, tá, pessoal? Aí, xadristas. Então vamos aqui para a segunda partida. Temos aqui. Aqui é geração dinossauro contra geração internet. Temos Pacífico. Pacífico morou uns tempos em São Paulo, teve lá na Escola Paulista, jogou por muito tempo lá. Amigo de um grande jogador do Brasil, Ivan Nogueira, um cara que teve por lá, tem muito conhecimento de xadrez. Compreensão do Pacífico é assim maravilhosa.
E ele tem aqui pela frente o João Matheus. Mas João Matheus você já conhece. João Matheus representou o Piauí no último Floripa, foi muito bem. O João Matheus está muito perto da titulação. E vamos ver o que aconteceu nessa partida. Bola no centro. Tá aí o que você queria, final do Piauiense 2022, em busca do jogador mais completo do estado, aquele que vai levar a taça. Vai ter o direito de carregar esse título no absoluto. O Pacífico. Sério, vamos atualizar aqui as mensagens rapidinho. Passar para a segunda parte. Pode ser. Então, gente, vamos começar a atualizar as mensagens depois de ter organizado aqui a. Então, Josué apareceu por aqui hoje. O Vitorino. O Caio deve estar nos acompanhando. Caio com a Federação Piauiense. Cati. Italiana aí tem que tiver alguém para ajudar na pronúncia. O Scati conhece alguém do Piauí, achou o canal aleatoriamente. Caio também aparecendo aqui. Outro Caio. Boa noite. Acho que tá errado. Ah, tá. A 2022, verdade. Vou corrigir isso daqui a pouquinho. 2022 tá 2020. Beleza. Saudações, Severino. Da minha preguiça. Deve te conhecer, né, Severo? É. Conhece. Ah, sou italiano, mas meu amigo Fred. Ou seja, pode ser alguém de Manaus. Que a gente. A transmissão do Chess Open, viu? Isso. O Caio perguntou se eu tava multado. Quer dizer, eu multo aqui. Eu vou conversar. A corrigir. E agilizar a transmissão. Pronto. Protocolo CM. Ali. Roniel. Esse Roniel já morou no Pará? Eu não sei, não. Esse Roniel. Atualmente ele trabalha no Maranhão. Pode ser. O Sérgio, parabéns. Aos poucos se organizando tudo. Organizando. Aqui. Para todo mundo. Claro, para todo mundo. Pra acompanhar a partida. O Thales chamando para aqui de Floriano. Não, Thales, dessa vez a gente tá fazendo uma parceria. Tá fazendo a chess.com, beleza? O Erasmo lá em Parnaíba tá preparando, ele tá organizando a experiência dele. Coisa. Tá preparando bibliotecas com as partidas desse evento do Piauiense. Lázaro, tô dizendo que Mas. teu som tá cortando. Opa, meu som. Será? É. Tá baixo e picotado. Estranho. Tá, então eu vou deixando o Severo aí. E aí eu vou vendo se tá. Problema, pode. Então pode ser o meu microfone que tá dando. É isso, Severo. Pode tomar de. Lázaro devolve a bola para o Severo e vamos para frente aqui. Pacífico contra João Matheus. Fizemos aqui a apresentação, bola no centro, acionar o relógio, aquele cumprimento, fair play sempre, aquela encarada, aquela respirada, aquele pensamento positivo, a confiança, a busca pelo ponto, a busca para largar bem. Tá aí o que você queria, D4. E o Matheus vem cavalo F6. Se tem um cara aqui que eu confio na fase de aberturas, é do Matheus, tá? Aqui já fica para vocês aqui, o Matheus na abertura que ele sobra. Aqui entre os 10 aqui, o Matheus sobra na questão da abertura. O conhecimento desse menino é brincadeira, o tanto que ele conhece a abertura. Um forte jogador, muito inteligente, é um sério favorito. Vamos lá, cavalo F6, cavalo F3, D5, brigando aqui pelo centro, G3, todo mundo buscando o bispo G2. Severino, o que é que você acha do bispo G2? Olha, o bispo G2 eu acho fantástico. O jogador que eu sempre lembro do Bispo G2 é Kramnik. Um tempo eu fiz uma pesquisa e eu observei que mais de 70% das partidas do Kramnik, simplesmente Kramnik, ele botava o Bispo G2. E eu sempre falo também que você tem que buscar os mundos. Então, esse mundo de você jogar de brancas com o Bispo G2 é um que vale a pena. Você fazer os testes. Você bota o Bispo G2 e aí você vê qual a formação que você vai querer para fechar, né, a estrutura aqui na abertura. G3, E6, bispo G2, bispo E7, rei na caverna, e agora? Agora vem aqui, ó, duplo flanqueto, Pacífico vem aqui tranquilo,
C5, bispo B2. O que é que acontece aqui? Tá ouvindo, né, Lázaro? Salvo engano, no último Piauiense, o Pacífico jogou o sistema Londo com o Matheus e foi assim, arrasado na abertura. O Matheus simplesmente preparou, encaixou e ganhou a partida, salvo engano. E o que é que o Pacífico fez hoje aqui? O Pacífico normalmente, quase sempre, ele joga o sistema Londo. E aqui ele mudou. Eu acho a proposta dele bem interessante, já que ele tem um conhecimento posicional muito elevado. Ele puxar a discussão para o mundo posicional, sobreviver à abertura. Aqui é muito importante, até para a confiança do Pacífico, ele sobreviver à abertura, porque do outro lado tem um menino que conhece tudo, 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 em alto nível, tá? É isso. A gente parou aqui. O Pacífico aqui, meio que o Matheus já tem uma pequena vantagem aqui, mas praticamente igualdade na partida. Mas tem muita coisa pela frente. Vamos para a terceira partida. Mas já temos quatro partidas, viu? Estão chegando, né, Severo? Atualização. É. Não consegui descobrir qual era o problema do meu som. Tomara que não esteja faltando. Apertei aqui os cabos aqui para. Guardar aí. Então vamos aqui, gente. Vamos aqui para a terceira partida. Luiz Carlos Salles. Quem é Luiz Carlos Salles? Luiz Carlos Salles é o doutor Luiz Carlos, doutor em educação, é professor, engenheiro civil, já foi jogador de basquete, migrou para o xadrez. Ele é pai do Caio Salles, né? O médico aqui também, mais um do canal. O Luiz Carlos quase sempre, ele já foi vice-campeão piauiense, ele está aqui nessa final, participou de várias finais. Só que ele tem pela frente um grande jogador, também um talento do Piauí, Luiz Felipe. Luiz Felipe é um dos grandes jogadores que a gente tem atualmente. Ele está em desenvolvimento, ele está se preparando. Ele está levando muito a sério essa atividade de ser professor de xadrez. A gente fica. Jogou bispo E5, aqui já vem tocando aqui, jogou bispo F4. E aqui o Luiz Felipe vem testar o conhecimento do professor Luiz Carlos. Ele já faz um lance bem interessante, um lance desafiador. Onde colocar esse bispo, né? E aqui o professor Luiz Carlos, ele faz um lance diferente. Ele joga dama D3. Esse lance não é bom. Tá ouvindo aqui, Luiz Carlos? É, Lázaro. Galera, pode ficar na vontade, porque como o meu áudio Ah. não tá bom, eu vou, mas eu tô te acompanhando. Uma opção aqui para o professor Luiz Carlos, ele não decidiu bem. O que é que acontece? Como essa partida está no início aqui, não tem tanto problema perder tempo, porque as negras perderam tempo com o cavalo. Então, aqui, ó, bispo G3, eu não vou fazer bispo G3 para entregar meu bispo de graça, mas um bispo E3 aqui seria interessante. O professor Luiz Carlos aqui não quis valorizar a questão desse bispo, o bispo da Tompovska, aqui, um bispo importante, ele simplesmente trouxe a dama D3, e aqui a partida já fica praticamente resolvida. Porque aqui tem um golpezinho, o cavalo toma F2. Eu vou perder uma peça, ou então vou levar uma também, então vou destruir aqui, ó. Cavalo toma F2. E o rei das brancas fica aqui sem o roque, numa situação muito difícil. Só que o Felipe não viu esse lance. Um lance assim. É uma coisa que a gente sempre fala para o jogador, isso eu aprendi com o Alekhine. Você morder a posição, morder o centro, você tem que tentar ver com o calço também. Você tem que atentar mais para a abertura. Você não pode entrar, não tá já com carga máxima no pensamento. Então, aqui, ó, cavalo F2 seria um lance muito interessante. Não pode deixar passar um lance desse, nem ter medo de jogar isso. O Luiz Felipe veio mais tranquilo, passou aqui cavalo F2, maravilhoso. E aí ele tomou, e aí tomou, e a partida parou aqui. E aqui o professor Luiz Carlos deu uma aliviada, porque ele salvou a posição dificílima. E agora sua dama está bem localizada, vai ter que defender o peão de F4. E aqui está fácil para o professor Luiz Carlos jogar. Qual é o estilo do professor Luiz Carlos? O professor gosta de jogar partidas mais sólidas, com muitas trincheiras, jogando ali, ó, sem pressa. Ele não tem problema em jogar com pouco espaço, joga mais restringido. Ele fica à vontade na concepção dele. O Luiz Felipe é um cara que ele busca mais o jogo, ele busca mais ser agressivo. Então, essa segunda parte, terceira parte, temos essa pulsão. Vamos aguardar as atualizações. E vamos lá. Partidas prometendo. Vamos para mais uma. Vamos pegar agora aqui o Ayrton Bastos. É outra partida muito interessante. O Ayrton Bastos, que a gente conhece aqui, velho urso. O Ayrton, ele está nesse campeonato aqui, tem dois lados aqui do Ayrton, a experiência dele,
ajudando na formação dos mais novos. E também aqui ele buscando aqui o título. Ele tem, salvo engano, 8 campeonatos piauiense. É um dos segundo maior vencedor de título Piauí. Esse rapaz aqui, simplesmente, ele já foi campeão do Nordeste. No auge dele, ele conseguiu ganhar um campeonato Nordeste, mostrando que do Nordeste ele era o melhor. Tá Oi? fazendo? Eu só fiz um teste aqui, troquei de microfone para ver se tá tudo ok, tá? Eu tô tentando Beleza. resolver o problema do meu microfone aqui. Eu queria que a pessoal desse o feedback aí. Tirei que o microfone que eu utilizo aqui, coloquei o microfone do computador para ver se melhora um pouco. Pode continuar. Valeu. E aqui a gente tem o Everton Bastos, do outro lado ele tem um jogador que também é muito forte, criativo. O Ítalo, o que é que acontece? A criatividade dele prevalece em relação à compreensão dele de xadrez. Eu acho que ele está numa fase que ele não está estudando muito ainda xadrez, porque tem a questão da sobrevivência, a vida profissional, essa coisa. Mas o menino aqui tem uma inteligência assim, fantástica. E o conhecimento que ele tem, ele tenta fazer essa combinação e ver o que acontece. Vamos aqui para essa partida, bola no centro. Tá aí o que você queria, mais uma partida da final. O Everton vai para cima. O Everton, assim, 98% das vezes, ele joga o quê? C4. O Everton, desde que eu conheço o Everton, que ele fala de branca, C4 inglesa e pronto. E tá resolvido essa coisa toda. E ele sempre joga aqui. Então ele tem bastante experiência, especialista. O Ítalo também, todo mundo sabe como é que o Everton joga, fica mais fácil preparar. O Ítalo vem aqui E6, cavalo F3. D5, D3, eu gosto desses lances bem interessante, buscando assim sair das linhas principais. E agora aqui tem uma questão de quê? De espaço. O Everton permite que o Ítalo jogue D4 para ganhar espaço, mas ele também pode jogar aqui e continuar jogando normal, um C5. Ele teria um cavalo F6, ele jogou bem, cavalo F6. O Everton vem bispo B2, bispo B4. Esse lance eu não entendo esse lance. Eu não vejo muita função desse lance. Esse lance perde tempo, mas é o que eu falei para vocês. O Ítalo tem a forma dele aplicar os conhecimentos de xadrez. Então ele já vem aqui saindo da teoria. Esse bispo aqui, peça solta, tocou. Aí o Everton faz o quê? O Everton vai lá pro outro lado, ó, sem pressa. Peça solta, vai deixar lá, que ele sabe que em algum momento ele pode tirar vantagem nisso. G3. Mais uma partida com o bispo G2. Rei na caverna. Bispo G2. Cavalo de BD7. Rei na caverna, rei em segurança. Vejam que o bispo está sobrando. Vai pagar um preço por isso. E agora vem A5. Esse lance ganha espaço. Esse lance briga pela casa B4. E esse lance não deixa muito o jogo do Everton evoluir. Não gosto muito dessa questão que dessa forma como o Ítalo está querendo jogar abertura. Jogaria com mais flexibilidade. Eu teria deixado o bispo E7. E faria o meu papel de negras. Qual é o meu papel de negras? Deixar a bola com as brancas. As brancas têm um lance inicial, elas que têm que criar mais vantagem. E eu vou tentar ali neutralizando e daqui a pouco buscar para superar. Mas aqui meio que muda, quebra essa posição. Não vejo muito isso. Vamos embora. O Everton vem firme aqui. É D4. Peão toma. Peão toma. Olha só o que aconteceu. As estruturas aqui modificaram. A estrutura aqui, o Ítalo acabou cedendo o centro. Temos aqui três peões fazendo pressão no centro. O Everton agradece. Posição maravilhosa para o Everton. Tudo bem que o Everton está com esse peão de A2 aqui, mas não é problema. Aí vamos ver o que é que seguiu. Jogou A4. Muito otimista. Muito otimista. Eu acho que eu considero esse lance um erro grosseiro aqui, nessa partida, mas é a tensão da estreia. Porque esse peão aqui ele vai ficar vulnerável. E no final vai ser o primeiro a cair. Só que o Everton veio o quê? Travou o peão, pediu explicação para o bispo. O bispo foi para E7 e agora vem, ó. E o Everton vem. Cavalo C3. Ei, Severo, Severo, Oi, tem alguma oi. coisa ligada no teu computador? Tem alguma aba com o YouTube? Tá tendo um eco. Ou o celular tá alto, tá tendo um eco aí na tua transmissão. Tem alguma aba aberta do YouTube aí? Tem. Se tiver alguma aba do YouTube aberta, a transmissão, tu fecha, puta, ou então teu celular também. Tava tendo um eco de alguma coisa aí. Tá, e agora, continua? Não, agora a gente tem que testar. E tu vai continuando pra gente ver se a transmissão tá ok. Pode continuar com a transmissão e a gente verifica. Tá. Então aqui o que é que acontece? O Everton joga cavalo C3 e o Everton tem uma partida maravilhosa. Essa partida aqui é maravilhosa para o Everton. Tem esse peão que já é uma debilidade fixada, que vai ter um preço.
tem um dinamismo aqui no centro e as peças estão bem posicionadas. Vamos ver o que tem mais aqui. Cavalo B6, cavalo E5, o Ayrton vem firme. Eu não gosto muito desse cavalo E5. Aqui, o que é que a gente pode sugerir aqui? Dama D3. Dama D3 é o que vem imediato aqui para mim. Eu olho dama D3, mantenho a flexibilidade da posição, mas também o cavalo E5 é interessante. Cavalo E5 faz pressão ali no B7, defende aqui o peão. Aí o Ítalo vem C5 Tem algum para lado aberto cima. do E tem? agora? Tem. Essa partida aqui, Lázaro, os Tem jogadores vão alguma para pista cima, viu? aberta? Partida muito interessante aqui, Deixa. todo mundo querendo Não, então deixa buscar eu falar mesmo também. aqui da forma Fala mais aí, quer ver agressiva alguma possível a coisa aí? posição. O Ayrton joga Tá, e agora? E3, Continua. joga mais Agora a gente tem que tranquilo. testar aí. A Vai partida ter que tá testar ficando aí, porque essa aguda, a partida partida tá ganhando aí. complexidade. O Ítalo conseguiu Vai também continuar deixar com um isso aí, problema aqui em né? C4, tem um Tá. problema aqui em A3, muito jogo. Qual é o grande O problema da que é que posição aqui acontece? O para as Ayrton joga negras? cavalo Esse bispo. Como C3, que fazer com Ayrton esse faz bispo? uma Outro maravilhosa. detalhe que eu vejo Essa aqui nessa partida partida é maravilhosa com o que, Ayrton. se Sim, as é o negras dinamismo entregarem um par de que bispos aqui nessa sabe que posição, vai vai ter com ter isso. muito Tem sofrimento algum aqui. dinamismo Mas aqui vamos no embora. centro e as peças estão bem Passou a posicionadas. dama, O que tem mais aqui? passou o cavalo, Cavalo tocou, perdeu o B6. tempo. Esse lance da Cavalo dama aqui, a E5. dama tem mais Ayrton vem. paciência. Não gosto muito desse cavalo É, E5. aqui o Ítalo inverteu, Aqui, o jogou que é que a gente dama pode sugerir aqui? B8. Nossa Dama Senhora. D3. Dama D3 é E uma agora boa. já tem aqui golpinhos aqui, ó. Já tem cavalo. Não passou, não jogou. O que é que o que é que o Ayrton tinha aqui? Peão toma, bispo toma, cavalo D3. E esse bispo vai para onde? Né? Porque tem que defender o cavalo. Posição difícil. Teria que entregar alguma coisa aqui. Mas aí o Ayrton jogou mais tranquilo. Jogou torre C1. Incorporou a torre, resolveu o problema. A partida parou aqui. Bem interessante. Essa partida aqui, o Ayrton está no elemento dele, que ele gosta de jogar muito agressivo e para cima. Então aqui ele pode ensaiar um ataque aqui na ala do rei. O jogo para ele é confortável. Esse cavalo de B5 está excelente. O cavalo de E5, as peças do Ayrton muito bem posicionadas. As negras que E jogaram com aqui mais as negras têm um agressividade, a problema posição vai muito ter. grande para a posição das negras. Essa dama. A dama aqui, ó. Como que essa dama vai jogar, né? Partida aqui bem interessante. A partida que está mais desequilibrada até agora é essa. O Ayrton desequilibrou bem. Vamos ver o que é que tem mais. Só temos quatro, tá, Lázaro? Beleza, Lázaro? Beleza, beleza. Se quiser atualizar as mensagens, eu vou voltar aqui para a mesa do Gidel e o Gesiel. Não, as mensagens aqui que a gente tinha era só relação ao problema do áudio. Mas acho que foi tudo resolvido. O meu áudio foi resolvido. E eu acho que estava tendo um eco no teu computador e também foi tudo resolvido. Tá tudo ok. Beleza, aqui não tem alteração. Vamos para outra mesa. Quer ler as mensagens, Lázaro? Não, por enquanto só isso. O pessoal tá falando que tá aparecendo um eco, um áudio no fundo. Estranho. Tá aparecendo um áudio? Também não tô entendendo. Aqui no meu computador tá tudo. Tá tudo ok. Não sei o que que tá. Fazer uma revisão aqui. Aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Também. Como, celular também aí não, né? Celular? Não, meu celular está aqui, mas ele está distante. Não chega. Mas tá mutado o Não, não. celular, né? É. Está no silencioso, está tudo aqui. Também Eu não tô. até diminuí. Pronto, eu zerei tudo aqui o som. Pronto. Eu também não tô entendendo que tá tudo. Aparentemente tá tudo ok aqui. Ó, paramos aqui na partida do Luiz Carlos com o Luiz Felipe. Você viu aqui, Lázaro, aqui esse detalhe que o Luiz Felipe passou? Cavalo toma F2. Pronto, F2. Tem um lance Aí. preto? Lance preto aí? Aqui ele tomou o bispo. Ele jogou aqui e tomou aqui. Pronto. E agora o Luiz Carlos agradece. Esse cavalo F2 realmente que tira o roque. O problema é que esse peão de F4, Lázaro, vai cair em algum momento, né? E aí, para não perder tempo, né? Poder ter tomado aqui complicaria a vida aqui das brancas. E agora ficou como aqui, ó? Olha como é que ficou. Uma dama centralizada, um peão fraco, rocar pequeno, impossível. E o Luiz Carlos tem uma partida fácil. O Luiz Felipe vai ter muito trabalho aqui para tentar converter esse ponto. Beleza? Beleza.
Vamos aqui para a partida do Herto, que das que a gente está vendo aqui é a mais interessante até agora. É, parou aqui também. Aqui joga o lance das negras. O Herto tem uma vantagem absurda aqui. O jogo aqui ele tem vantagem de espaço. As peças estão mais ativas. As peças se conectam facilmente aqui. A dama das negras está fora de jogo. Esse bispo B2 é perigosíssimo ali para cima do rei das negras. O rei das negras não está tão bem protegido, porque dá para o Herto chegar muito rápido aqui, trazendo a dama. O Herto tá muito bem, tá com todas as vantagens aí, viu, Severo? A partida tá. Eu estaria muito feliz de brancas, porque do jeito que eu gosto de jogar. O que vai acontecer aqui, Lázaro, que no mínimo aqui o Herto vai ganhar o par de bispos. E ganhando o par de bispos aqui, a coisa vai complicar demais. Tá entendendo? Porque aqui não tem jeito, vai ter que entregar o par de bispos. E depois vai ficar fácil o jogo, né? O Erasmo tá dizendo que a posição do Luiz Carlos mudou. Opa! Teve um lance errado na súmula que foi corrigido. Dá uma olhadinha pra ver como é que tá. Já foi corrigido. Não. Dá um F5, essa vai, pra ver se já baliza. Não. Então vamos aguardar aí pra ver se. Corrige. Boa noite, Aloysio. Vamos Ó. aguardar então. Aqui jogam as negras, a opção de peão toma D4, aí peão toma, dois peões dinâmicos. Ou então vem aqui um lance mais calmo aqui, bispo D7, porque aqui as pretas têm que desenvolver. Se não desenvolver, é tudo que o Herto quer. Aí ele vai só melhorando, melhorando, melhorando. Eu acho que nem o Herto esperava que fosse ficar tão fácil para ele a partida assim, viu, Lázaro? É, mas é aquela coisa, tá bem, né, Severo? Mas tem que saber conduzir, porque qualquer coisa a vantagem escapa, né? Isso aí, tô dono disso, viu? Sabendo a posição, e aí não é tão claro e a vantagem acaba escapando. Qual é o problema aqui? Qual é o problema aqui? É porque do seu lado você tem um relógio que não para. E o tempo vai andando, ele começa a te pressionar, que você tem que achar os lances, mas você não tem tanto tempo. Então, o problema é esse. E aí vem toda a sua compreensão, a sua objetividade Quem é o e a lance agora? experiência. Quem é o Agora lance? aqui jogam as negras. Das negras? É. Aqui tem peão, toma peão, uma opção. Torre D8, que é um lance também bem aceitável. E tem um bispo D7. Esqueci o nome dele. Vou colocar novamente o. O Deus. Ítalo. Não, o. Cache. Ah. Achei, ele colocou o nome dele. Ah, Madeu. Madeu Ficha. Madeu Ficha falou uma sequência interessante, né? Se as pretas jogam CD4, teria um lance C5. Né? C5 muito forte, ameaçando C6. É, também é um Você tem que lance. calcular, né? É. Calcular, mas é bem agressivo. Você entendeu aí, né? CD4, C5. C5, esse cavalo vai para onde? C4, CD5. Tem a opção de D5, né, Lázaro? Alguma coisa aqui assim, ou cavalo D7. Pode ser cavalo D7 também. E Enfim, aí foi a ideia que ele deu, né? é uma ideia bacana. É uma ideia bacana. David disse o seguinte: cavalo de BD7, será que as negras jogam cavalo de BD7? Eu não gosto desse cavalo aqui, não, Lázaro. Eu acho que ele não tá bem. E aqui, Lázaro, é aquela coisa. A gente já falou nas lives. As pretas vão perder alguma coisa. Tem que perder alguma coisa aqui. Então já entrega o par de bispos e liberta o jogo. Porque se você não quiser perder nada, às vezes você perde o jogo. Porque você fica ali segurando, segurando, você não faz o melhor caminho. Então aqui, um lance que eu gosto aqui é Torre D8. Um lance é Torre D8 é que eu acho mais interessante. Peão toma peão, eu acho que ajuda demais o jogo das brancas. Porque traz dinamismo para a posição. Define o centro, não fica tão legal. Ou então aqui já o bispo D7. O bispo D7, vamos embora. Agora o bispo G2 joga muito. Olha a posição do Herto aqui, posição maravilhosa. Podemos mudar aqui, Lázaro? Tá.
Vamos ver se o Luiz Carlos alterou aqui. Como é que tá a partida Opa! do Gidelson e do Gesiel? Não, a do Luiz Carlos atualizou lá. Vamos corrigir aqui? Vamos lá. Ou você quer ir pro Gidelson? Não, vamos para dois casos primeiro. Vamos aqui, ó. Passou. Opa, tá aí, ó. Diferente. Agora sim. Ah, agora a gente entendeu. Aí tomou. Essa abertura do Luiz Felipe tem isso aí não, viu? O Luiz Felipe está entregando um peão pelo Padibis numa posição dessa com atraso em desenvolvimento. É isso mesmo, Luiz Felipe? Entendi não. D5. Entregou o peão mesmo, rapaz. Será que isso aí é teoria? Pode ser preparação, viu, Severo? Pois é. E agora aqui, ó, ganha tempo. É. E aqui vai ter que fazer o quê? C3. Lenta esse lance. Cavalo D7, cavalo, bispo, olha aí. Lázaro, esse E4 aqui, o que você acha? Estrategicamente falando, as brancas estão com vantagem no desenvolvimento. Então, não é interessante que as brancas. As pretas estão com vantagem no desenvolvimento, então não é interessante que as brancas espoquem, né? É. Eu acho que eu teria jogado, talvez, cavalo F3, ou Lázaro. então jogaria um E3 para tentar desenvolver a sala do rei. Olha o problema da posição, Lázaro. Aqui, olha a foto da posição. Peça solta, peça. Opa. Peça solta, peça solta e peça solta. O que é que ameaça tudo ao mesmo tempo? É verdade. Tem Dama duas chances. G5. É assim. Dama G5 aqui praticamente assume aqui a posição. Porque vai ter que jogar bispo G6, cai o peão de D5 limpo. Já são dois. É. E aí, a gente tinha falado na análise anterior da posição incorreta, da questão de você morder o centro. Então, aqui muito otimista, Luiz Felipe. Também a pressão, né, Luiz Carlos? Lázaro. É, Então, gente, também. aqui, ó. Mas Diga lá. eu acho que o Scarce também foi otimista com esse E4 aí, né? Pois é. Um ensinamento que a gente sempre fala aqui para você defender melhor o mundo tático: peça solta, ó. Peça solta, peça solta. Você tem que bater o radarzinho, ó. Peça solta, ou seja, opa, peraí. Taticamente aqui tem alguma pescaria, então vamos fazer pescaria tática. Dama G5 aqui, ó. Bota o problema para as pretas. Depois você trabalha o estratégico, mas dama G5 aqui, Lázaro, é um lance meio que automático, né? O professor Luiz Carlos não quer nem saber aqui, ó. Já vem E4, firme, já está satisfeito com a cestinha. Aí peão toma, cavalo toma. É o que Rapaz. eu falei, Severo. O Luiz Carlos está abrindo o jogo. E aí, ele tá um pouco atrasado no desenvolvimento. Ele vai ter que jogar bem certinho para não criar complicações. Bem, com esse lance, permite a troca das damas, né? Dama toma dama. Aí, após dama toma dama, cavalo G3. Não, aí vai tranquilo. Dama toma dama, torre toma dama, cavalo G3, ameaçando bispo. Bispo E6. Bispo E6. Aí eu jogaria cavalo F3. Acho que eu jogaria. Não, eu tenho que pensar, mas. Acho que talvez eu jogasse cavalo F3. O que eu vejo aqui, Lázaro, é muita pressão, o emocional falando mais alto aqui na partida, entendeu? Jogadores aqui reagindo aqui à pressão, aí tomou, não tem jeito, torre toma. Temos aqui, ó, quatro peças desenvolvida, desenvolvida, opa, desenvolvida, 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 peça atacada. Os tempos que o Luiz Felipe tem de vantagem aqui, vamos ver se ele consegue tirar proveito, né? Mas Então são. os caras têm que tomar cuidado realmente, porque o Luiz Felipe tem tempos de vantagem aí. Esse bispo está bem marcado aqui, né? Mas vai quebrar agora. Aí, ó, ganhou o tempo. Bispo jogou bem. E agora, hein? Professor, ó, olha só, professor. Eu pensei nessa possibilidade aí, mas olha aí. Aí o que que tem aqui? Qual o grande, Lázaro, qual o grande problema das brancas? Falta de desenvolvimento. Então aqui poderia tomar, tá, Lázaro? Peão toma. Peão toma e eu tenho C3, B2 para bater no bispo. Meio que talvez seja fosse o melhor caminho. E depois cavalo, bispo E2, cavalo F3. Vamos jogar isso. Agora esse D5 aqui não ajuda. Porque agora, olha só, aqui tem uma linha, Lázaro, de H5, tem cavalo C5, partida confortável.
Luiz Felipe deve estar feliz com a posição. E eu digo para você que aqui o professor vai sofrer um pouquinho, tá? Porque não é o que ele quer jogar desse jeito, não. Com esse tanto tempo aqui, mas ele é muito sólido. Vamos ver o que que ele vai fazer. Ó, passou bem o cavalo. E agora? Já recuperou o peão, tá, Lázaro? Olha aqui. Como é que vai fazer? Não pode jogar o C4, não? Eu não gosto do C4, não. É, mas é porque o que o Luiz Carlos tem? O material. Acho que o Luiz Carlos vai tentar. O problema do C4, Lázaro, que você dá vida para esse bispo, ó. É, Eu não quero. mas. Porque o C4 eu jogo E4. E aí? Entendeu? A partida parou aqui. O Luiz Felipe tá bem na posição. Ficou bem demais, viu, Lázaro? Acabou que acertou a preparação, tá? O professor deixou passar aqui um momento. Mas é aquela coisa que eu conversei contigo esses dias, viu, Severo, sobre o jogo do Luiz Felipe. Ele faz isso, que é um jogador pouquinho, sabe? Mais atento, ele se segura, ele não deixa passar, não, viu, Severo? Porque o Luiz Carlos deixou passar muita gente. Dama G5, tá entendendo? É, o próprio E4. Foi o que ele, era o que o Luiz Felipe abriu o jogo, o E4. Uma situação daquela, ganhou um peãozinho contra o Luiz Felipe, joga bem sólido, não faz tirar as peças, joga sólido, e aí no final vai dar certo. O que é que eu tenho aqui? Eu tenho um jogador de brancas. Qual é o perfil dele? O Luiz Carlos é um jogador sólido, tranquilo. Ele gosta de jogar. Ele não tem essa pegada de atacar. Ele gosta mais de ser atacado e ele achar o melhor caminho para se defender e levar para um final. Que aí no final talvez seja a melhor parte do jogo dele. Do outro lado aqui, você tem um jogador que ele é campeão piauiense de Absolute e Rapid Blitz. É o famoso campeão de tudo. Tá jogando bem este ano. Então, assim, aqui ele tá no mundo dele. E ele gosta desse tipo de posição. Ele gosta de jogar para cima. Ele gosta de botar criatividade na posição. E aqui a gente parou aqui, tá, Lázaro? Certo, vou para a próxima. Temos aqui que o Luiz Felipe desenvolveu, vai rocar, completar o desenvolvimento. Ele vai recuperar o material. Esse cavalo G3 não está bem posicionado. E vai fazer o que aqui? Esse cavalo aqui tem muito futuro aqui, ó, para espetar na ala da dama. Se o bispo G2 entrar em ação aqui, aumentar o raio de ação dele, vai complicar demais, demais. Vamos para a próxima? Vamos aqui para a partida mais importante. A gente tinha parado aqui, salvo engano, foi no cavalo dama D7. Jogou aqui. Jogou C6. Cavalo H5. Não, bispo F4. Isso aqui é lance do Gidelso, né, Lázaro? Você conhece bem o Gidelso? Cavalo. É, um cavalo H5, saco do bispo. Mas ele é um lance. Até que é um lance meio natural, viu, seu velho? E aí esse bispo vai ter que. Vai dizer sim, vai pra onde? Agora a pergunta é: isso é um lance natural, bispo F4 mesmo, será? Jogou aqui. Não, aqui é a máquina pede, a posição pede bispo F4, até para lutar, porque aqui, se ele jogou o cavalo assim, agora ele vai fazer o quê? Lembra que a gente falou daquela questão da luta pelo bispo, né? Ele acabou gastando tempo, né, Lázaro? Ele botou o bispo ali. Botou o bispo em F4. E agora, bota esse bispo onde? Qual o problema de deixar ele aí? Eu não entregaria esse bispo aqui, não, Lázaro. Eu não entregaria meu bispo porque ficaria bom demais para as presas. Com par de bispo, melhor estrutura de peões. Eu botaria meu bispo em C1 para botar ele para B2 e vamos abrir esse jogo. Vamos embora? Botou o bispo F2 e agora vem aqui, ó. Olha o que é que o Gidelso fez. A gente agora inverteu aqui. Temos aqui possivelmente um muro de pedra, né? Holandês aqui, muito interessante, né? E é chato jogar contra isso aí, ó. Esse bispo F5, esse bispo D2 vai ter que navegar de novo para caçar a melhor casa para ele. Botou o cavalo C3, botou o cavalo F6. E aqui vem um lance. Eu gosto desse lance. Olha a força do Gesiel aqui aparecendo. Ó, torre de AD1, bispo D7. E esse bispo, hein, Lázaro? Faz o que com ele? Olha só que a posição Não, aqui, ó. sabe qual a manobra que ele vai fazer? Se ele for estudando, viu? Exatamente.
Falou que vai fazer. O sonho desse bispo é onde ele vai ativar nessa diagonal. Essa manobra que ele vai fazer. Só que o que acontece aqui, Lázaro, tem problema na posição. Tem que acertar esses cavalos. Esse bispo pode esperar. É, Então. esse cavalo de H5 é uma peça supérflua, né? É. Uma peça. Esses dois cavalos é meio que. Tá dando volta pra esse cavalo de H5. É, não sei. Mas por enquanto não tem nada, né? O cavalo tá enchendo o saco. É, porque o estilo do Gidelso aqui seria cavalo E4 e depois preparar um F4 e criar ataque aqui na ala do rei. Sim. Entendeu? O normal do Gidelso era jogar isso, até porque justificar esse cavalo e harmonizaria a posição. Quando ele joga bispo D7, ele perdeu um tempo. E eu não vejo muito futuro querer mexer com esse bispo agora. E agora jogou cavalo E5, ó. Olha o cavalo E5 aí, ó. O cavalo entrou forte. E faz o que agora, hein? Como que vai expulsar esse cavalo? E você viu que os cavalos estão ficando, né, Lázaro? É, mas eu acho que o plano dele é continuar, Severo. O bispo vai. Esse cavalo aí. Basta um cavalo D7, ele já sai. Ele já pode sair. Aqui, os enxadristas estão acompanhando a gente. Vamos falar um pouquinho aqui. Ó. O Gesiel é um jogador que ele busca universalidade. Ele joga tanto o composicional como o dinâmico. Ele sai bem. Do outro lado, o Gidelso é muito forte, mas o Gidelso tem uma força maior na tática. A tática do Gidelso é absurda. Então, qualquer vacilo tático aqui, ele acha. Então, o Gesiel tem que ficar muito esperto, porque a visão tática do Gidelso é fantástica, assim, muito forte. Ele tem evoluído, ele tem compensado na estratégia também. Então essa partida aqui realmente promete. Só que Agora que esse tipo de jogo aí, eu acho que desfavorece um pouco o Gidelso, viu, Severo? é, aqui a tática vai demorar para parecer tática, né? Vai demorar. Eu acho que desfavorece. E aqui vai ficar mais estratégico por muito tempo. Mas vamos lá. Vamos ver quem vai ganhar essa batalha estratégica. Vamos para outra partida aqui. Cavalo B6, aí jogou aqui, cavalo E5, C5, E3, dama C7, evoluiu, voltou. Aqui não teve mais atualização, Lázaro. Certinho? Certo. O Madeu tinha falado lá atrás de P5, acho que depois da partida dos carros. Ele comentou também nessa partida aí, a partida do Delson, acho que é D4, cavalo F4. Não, E4. Olha a ideia do Madeu aqui, vamos dar uma olhada. Qual partida? A do Delson. Vai, avança aí. Volta. Volta o quê? Volta aos lances. Volta. Aí, ó. Nessa situação, ele sugeriu E4. E4. Cavalo F4, GF4. Aí foi agressivo demais, será? Você está falando E4, cavalo toma, peão toma, peão toma e aí dama toma. E como é que fica esse rei, hein? Mas, Severo, eu sinceramente, eu acho que eu ia fazer era gostar se ele tomasse esse bispo. Eu não sei se eu jogaria o E4. Mas se ele toma o bispo, eu tô tranquilo com o rei. Olha, o E4 eu vou tomar peão, o cavalo, toma bispo, peão toma, dama toma, eu já puxo o cavalo. F6, ganha um tempo, Lázaro, e eu vou consertar as peças depois. É, não, o E4, acho que eu também não sei se eu concordo muito com o E4. Eu debilita demais a posição. E qual é a grande pergunta? Quando você debilita desse tanto, o que é que você ganhou? O que é que você criou? É, Não, não sei, eu não é o vejo. Não E4 vejo a mexe. famosa compensação. Não vejo compensação. Sim, Mas Lázaro. aí, nessa situação, sério, eu tô analisando deixar esse bispo aí. Sendo sincero, por quê? Porque eu tomo esse bispo, jogo C5, por exemplo, rapaz, vai demorar para esse. Eu tô com todo o centro e eu posso jogar lento, jogar rei H1, jogar torre G1 e atacar. Tá entendendo? Entendi. Então, por exemplo, se eu jogo um. Simplesmente, ah, tu quer começar meu cavalo, eu vou desenvolver meu cavalo. Se eu jogo um cavalo de B, D2. Se eu jogo um cavalo de B, D2, se ele quiser tomar, eu tomo. Jogo rei H1, torre G1, e ele não tem como quebrar meu centro.
enfim, né? O meu. O meu... Oi. Já vi assim, já vi as partidas, né? Qual é que ele deixa esse bispo aí? O cara faz a mesma manobra. Pra tomar esse bispo, ele simplesmente deixa. Porque o cara não vai ter como jogar no centro, né? Não, tem situações que você entrega esse bispo, você ganha a casa é 5, você abre coluna, você tem uma compensação. O meu intuitivo aqui não deixa entregar esse bispo. Eu tenho uma tendência a gostar muito do par de bispos, então não vou entregar meu bispo desse jeito. Porque eu já vou no final, já talvez não me interesse, né, levar para o final. Vou ter que buscar alguma coisa no meio jogo, que eu vou, não vou estar tão bem. E as posições aqui têm flexibilidade para quebrar. Eu não consigo definir. Eu não consigo botar os peões para neutralizar o bispo do adversário. Fico muito preocupado com isso. A posição parou aqui. E agora, hein? Cavalo E5. Vamos ver o que o Gedeus vai fazer. Você acha que aqui está mais no. O speed da posição favorece mais o Gesiel, né, Lázaro? Que você Eu acho que falou? sim, eu acho que sim. Porque a partida tá muito. O centro está fechado. É um xadrez de manobras. Então, eu não sei. Favorece ao Gidelson nessa. Oh, ao Gisiel nessa situação. Só que, Delson, daqui a pouco ele dá um jeito de jogar esse G5, um F5. Quando veio, viu, o rei do cara tá todo quebrado. Só que aí o Gisiel fez um pianqueto, né? Um rei G2. Meu amigo, pra quebrar esse. Não, esse bispo G2. Para quebrar esse bispo G2 aí é pesado, viu? Fácil não. Lázaro, vamos fazer a propaganda do canal aqui, pedir o joinha. Vamos lá, pessoal. Agradecer quem está nos acompanhando nesse momento. É a rodada 1 do Campeonato Piauiense. Pedir aí o joinha, quem não se inscreveu ainda, se inscrever no nosso canal. Esse canal a gente utiliza para divulgar o xadrez piauiense, até o xadrez nacional, né? Isso. Esse mês a gente fez aí a transmissão do Manaus Chess Open, muito bacana. E aqui agora a gente está na transmissão do Campeonato Piauiense, primeira rodada. Torneio muito forte, jogadores muito fortes, né? O Gidelso aí que está jogando atualmente É o atual campeão, né? é atual campeão, é tricampeão. É o jogador mais forte em atividade, né? Tá meio que mudando o estilo dele aí. Geralmente ele gosta de partidas bem abertas. Tá aí logo pra pancadaria, não. Acho que ele tá querendo jogar um negócio mais. Tá querendo variar, né? Isso é bom. Eu acho isso bom. É porque ele tá buscando ser mais universal. O Madeu aqui diz que ele realmente. É muito agressivo, né? O estilo dele. Saudou aqui ao Luiz Carlos Farias. Será se tá saudando duas pessoas, o Luiz Carlos e o Edilson Farias? Tem que ver com calma aí. Pode ser que seja, mas não é alguém do que está na internet aí também, não? Pode Algum... ser. Ele disse que você é muito gentil, melhor que os comentários de Stalin. Não sei se é para mim ou pro Severo, mas obrigado de qualquer forma pros dois, né, Severo? Estamos aqui. A gente quer compartilhar a mesma paixão, a gente quer aproveitar aqui para se divertir um pouquinho, trazer alegria, expor aqui o xadrez piauiense, tentar ajudar na evolução dos jogadores. O Israel Evangelista, boa noite. O Roberto Molina, o pai, sempre comparecendo aqui nas nossas lives. Não, peraí, parou, Lázaro. Esse aí já tem uma carteirinha da Federação Piauiense. Assim, o Erasmo depois vai combinar com ele, tem que aparecer mais, de repente até tá na nossa live, entendeu, Não, Lázaro? a gente tem que combinar um podcast. Então, Não, primeiro podcast, depois convidar para participar do canal. O homem é forte, rapaz, o homem é forte, Lázaro. ele diz o seguinte: boa noite, Lázaro e Severino. Bom trabalho Saudade para aí do. vocês hoje, porque sempre o fazem. Valeu, muito obrigado. E vou acompanhar até onde puder, até onde o sono der, né? Se daqui a pouco tá batendo um sono, vai ver. Até quando consegue nos acompanhar? Ô, Lázaro, Foi. a última assim, conversa que a gente teve com ele, tava a questão do Molino e tava para nascer o filho. Perguntar para ele se já nasceu o neto aí, como é que tá isso aí, a alegria aí da família. Tava no Rio de Janeiro que ele tinha falado, entendeu? Que foi até por isso que o Molino não jogou um torneio, o grande Molino, um futuro GM. Depois ele fala para a gente aí se o neto nasceu, né, a netinha.
Isso, vamos aguardar. Ele disse o seguinte, ele disse, riu aqui, né? KKK. Mas a carteirinha ainda não chegou aqui. Vai chegar. Tem mais? Ela disse, já temos um podcast certo com o Campo Melmolina. Só acertar a data. O homem tem história. Sim, aí ele tem história. Tem. Esse tem história. É, tô olhando aqui pelas imagens, viu, Severo? A partida do Gidelso avançou um pouquinho Vou dar um F5 aqui, vai que tem Dá um algum segredo. F5. É, dá um F5 aí, vê se. Não. Quer dar uma olhadinha nos tabuleiros, Severo? Vamos. Bom, vou fazer o seguinte. Tu descompartilha a tua tela e é para gerar, para dar certo lá. Tomara que as configurações estejam todas ok. Parei. Parou de compartilhar. Vamos aqui. Maria, não deu certo aqui. Bagunçou aqui as configurações. Volta. Mas tem problema não, Sérgio. Tá, tem problema. Tá aparecendo você. Nós estamos vendo aí a partida De do Deus. Telson. O tempo aí no relógio do Gesiel é 36 minutos. O Telson com 54. É uma vantagem. O Gidelso, viu? Galera, isso aí pode anotar. Ele pressionou no tempo, mesmo em partidas clássicas. Mesmo em partida clássica, ele joga rápido. No final, você acaba. Muitas vezes você acaba ficando apertado. Ele bem melhor no tempo. É Lázaro, muito. eu volto já, tá? 1 minuto. Certo, tudo bem. Vamos ver as mensagens aqui. Campo Melmolina diz o seguinte: tenho muitas histórias, sim. Acabei de. Peraí, não entendi. Tenho muitas histórias, sim. E acabei uma que vai dar o que. Ah, acabou de saber uma que vai dar o que falar. Eita. Vamos lá. Não nasceu ainda o netinho, né? Mas será em janeiro. Tá perto. É isso. Acompanhando aqui, temos imagens do salão. Essas imagens aí no Piauinhas de xadrez. É uma das salas, né? Nós temos duas salas. Nesse momento está acontecendo, além do Campeonato Piauiense, Sim. um torneio que a gente faz paralelamente. O IRT E4. Está acontecendo também. IRT E4. Aí embaixo a gente está vendo a partida do Ítalo. A verdade, né? Está vendo a partida do Ítalo com o. Ah, não, não, não. Porque tá trocado, né? Na verdade, esse tabuleiro de baixo. É o tabuleiro do Delso com o Gesiel. Boa noite, Bosco. Bosco, a potência lá do Maranhão. Lázaro, parece que o lance que teve foi o C5. O Gesiel fechou a posição, entendeu? Ah, o C5. A proposta dele bem interessante aqui, dificultando as casas brancas das negras e esse bispo D7 aí para dar vida para ele, entendeu? Lá na. As partidas contigo não atualizaram, não, né? Vou olhar aqui. O F5 aqui. Tivemos atualização. Pois vamos voltar aí. Compartilhe com a tela. Compartilhou? Pronto, voltando aqui. Jogou o bispo D7, ele jogou o cavalo E5, o Gesiel jogou muito bem. Aqui o Gidelso também, ó, trouxe a torre. Não gosta desse lance não, tá, Lázaro? Pois é, essas horas, o que que acontece? O Gidelson é um cara extremamente tático e agressivo. E aí ele começa com a abertura. E aí parece que ele não segue o plano da abertura, porque ele meio que se sente incomodado. Aí ele já. Eu nunca vi, né, essa ideia. Por exemplo, no holandês. Assim, sou especialista em holandês, nunca joguei. Mas eu não. Geralmente não é por aí não que o cara joga, né?
Olha, aqui eu vou tentar dar minha contribuição. Esse tipo de estrutura, essa casa E5, estrategicamente ela é decisiva, assim. Tem que lutar por essa casa, tem que martelar essa casa. Então a ideia era botar a bispa aqui para lutar por essa casa. Porque se o branco reinar nessa casa aqui, Lázaro, fica tudo fácil. Sim, inclusive, Severo, tem umas linhas que o cara de brancas, ele percebendo que o cara vai jogar essa estrutura aí de Muro de pedra. pedra, ele desenvolve o cavalo por H3, F4, para jogar para E3. Sim, Tá ligado? olha. E ele joga o cavalo branco, o cavalo de B1, ele joga para E2 para jogar em F3, para ficar os dois cavalos batendo lá em E5. Aí tem umas linhas desse tipo. É porque é muito importante o controle dessa casa aí. Aí o que acontece? O Gidelson, eu acho que ele foi com a ideia de jogar C5. Só que C5, eu acho que é um lance ruim pra. Não sei se é um lance ruim, bom. Quer dizer, ruim para as pretas, não. Se joga C5, ele já começa meio que quebrar o centro dele aí. O que tu acha, velho? Olha, o que acontece aqui, ó. As casas negras aqui tem que ter um cuidado aqui, estratégia dessas casas negras. Muitas linhas aqui, o bispo vai para A3 para eliminar esse bispo E7 e continua a luta pelas casas negras. É, esse C5 nessa posição, esse cavalo tá fora de jogo, Lázaro. Não, Esse. exatamente. O preto é muito complicado jogar um C5. Porque ele tá explodindo na posição de ter um cavalo fora de jogo e vai dar vida pro bispo G2. Outra coisa que você tem que tomar muito cuidado é que não ser esmagado a questão do espaço. C5, B4, você está esmagado. Você perdeu espaço e aqui você não vai jogar, não. Então, aqui, outra coisa que eu quero falar aqui, que eu aprendi com Karpov. O que é que eu aprendi com Karpov? Eu sempre falo isso. As torres têm paciência. Por que que as torres têm paciência? Porque ainda não está tão claro, Lázaro, qual a melhor coluna para as torres. Então, por que é que você já vai apostar que aqui vai ser aqui a coluna C, entendeu? Então eu O aprendi. mestre nacional Davi Alves, viu? Tá dizendo o seguinte: essa de cavalo H5 é minha favorita para as brancas. Aí ele corrigiu: não, a de cavalo H3. Eu acho que ele deve estar falando desse plano, né? Cavalo Isso. H3, F4, E3. Ele é muito com esse plano porque você pega um cavalo que é o cavalo da ala do rei e ele já você consegue manobrar rapidamente para que ele consiga dominar a casa. Agora, realmente, essa torre aí. Aí, Essa vamos torre. embora? Vamos embora. O que é que acontece aqui, ó? O bispo aqui tá atrapalhando, tá com essa debilidade, essa peça não joga, as brancas jogam fácil, as brancas têm a opção de preparar um E4, tem a opção aqui na ala da dama, o bispo combinando ali, ó, tomando tudo, opa, o bispo é um poderoso, né? Então, assim, aí o que é que o Gideus fez? Torre C8. É aquela coisa que a torre tem paciência, a torre espera. E aqui tem vários caminhos. Ó, aqui já tinha uma opção, Lázaro, dama B3 para tocar em B3. Tem uma opção de C5, foi o que o Gesiel fez. Olha o Gesiel, gosta desse lance, viu, Lázaro? Porque, ó, tá reinando aqui em E5, esse bispo vai demorar. Vai, ó, para harmonizar essas quatro peças aqui, vai demorar, viu? Não, eu também gosto desse C5, viu, galera? Eu vou te falar, esse é um lance que eu gosto de jogar com várias estruturas. Porque ganha muito espaço, sabe? Karpov, Lázaro, Karpov, espaço, Carlsen, jogar com espaço. Você joga com espaço, sustenta o espaço, fica difícil, meu amigo. Fica difícil, xadrista. Vamos embora? Vamos. E o Gidelso vem aqui, ó. Ele quer resolver o problema do bispo, mas ele tá deixando outras ideias. Esse bispo aqui pode esperar, não tem essa pressa toda. E agora. Embora eu, viu, Severo, eu consigo também jogar esse joguinho de pretas tranquilo. Tem gente que fica agoniado jogando assim com o jogo restringido. Eu não. Eu, até que eu me sinto à vontade, sabe? Jogo tranquilamente, eu jogo tranquilamente. Daqui a Aí pouco eu. jogou. Ah, é. Certo. Jogou B4 e agora aqui, ó. Esse lance eu gosto. Por que que o Gideon está fazendo? Eliminar a melhor peça do adversário. Isso aí é teórico. Então você busca isso, estratégico. Então ele traz uma casa pro outro cavalo, de Voretz, né? Aquela coisa lá, você melhora o outro cavalo de H5. E esse cavalo de F6 aqui, você já meio que bate de E5, você bate nele, né? Eu acho que ele tá querendo outra coisa aí. Eu acho. Ele tá querendo. O Gidelson é muito agressivo. Tá pensando também G5 aí. Tá pensando em G5. Ele pode fazer um G5 aqui, mas agora que faz o quê, né? Ele quer o G5 F4.
Um lance que eu gosto muito aqui, Lázaro, é cavalo D3. Não deixa aliviar a posição. Eu tenho vontade de espaço, as peças estão brigando pelas mesmas casas. Cavalo D3, eu gosto muito desse lance. E aqui tem também um convite para as brancas atacarem na ala da dama. A ala da dama está meio que abandonada aqui, ó. Posso criar problemas. E aí aqui vamos aguardar, né? Mas a partida promete, viu, Lázaro? A partida aqui está prometendo. Gesiel não está se intimidando, Gesiel está jogando no estilo dele e o Gideus vai aquela coisa, vai ter que trabalhar muito. É isso, campeão. Campeão, tricampeão. É vida dura. É, e Campeão não tem o vida Gideus fácil. não tá jogando no estilo dele. Eu não sei porque. É. Eu não entendi o que está sentando nessas linhas aí. É a linha de jogo lento, jogo de obra. Ó, por exemplo, eu acho que ele perdeu um tempo com esse torre C8. Já poderia ter jogado o bispo E8. Já poderia ter jogado cavalo D7 e ainda tinha mais um tempo, mais um ano. Quiser atualizar as mensagens aí, Lázaro. Madeu, toda vez que esqueço, acho que é o Madeu, né? Madeu diz o seguinte: o pulo de pedra deve ser encarado com paciência. Paciência, isso é chato demais. É, o Daniel Léo disse que Léo deveria ter jogado o bispo E8, protegendo o cavalo de H5. Isso. É, tá aí, que mais? Preparado, cavalo D7. Lázaro, só uma perguntinha que eu tinha feito aqui, ó. O pai do Molina falou que o Netinho só nasce em janeiro. É isso. Sim. Estamos na torcida aí, dá tudo certo e, né? E aí o Daniel disse o seguinte: Nelson deveria ter jogado bispo E8, também eu concordo, ao invés de torre C1, protegendo o cavalo H5, preparando o cavalo D7. Caso o cavalo volte para D3 ou F3, temos o bispo G6. Sim, G6 ele apontando na dama, né? Preparando um Isso. ataque na dama com F4. Pois é, ele já teria avançado um pouquinho mais. Aí se torre C8 ia. O que ele falou? Oi, Severo, vai falar. O que ele falou aí é bonito, mas que é o que ele está falando o quê? Botar as peças nas melhores casas e seguir o plano estratégico das pretas, que é atacar na ala do rei. Puxar aqui o F4, trazer as peças, entendeu? Mas aí o Gesiel tá bem. Esse jogo aí tá muito. É, tá com espaço, jogo tranquilo, né? Ó, segue aqui. Jogam as brancas. O de branco, Severo, joga o quê aí? H4. A4. Eu quero punir esse cavalo, então eu jogo o cavalo D3 aqui. Deixa aqui e vou segurar aqui. Ah, tá. Não, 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 verdade. Porque eu não quero trocar isso aí, tirando essa debilidade dele, né? Porque se eu deixar ele capturar meu cavalo, aí eu já coloco um peão na casa de assim. É. Vamos para outra? É, cavalo D3. Cavalo D3. Vamos para outra ou lá? Você quer ficar aí? Pode passar para outro. Vamos para Duerto, ver o que aconteceu? Mapa do E. O Duerto não teve alteração ainda. Tá naquela questão aqui do peão. Você vai tomar, vai trazer Será? um Não, aí F5. eu acho que tá faltando uma atualização. Dá um F5 Um aí pro E. F5. Sem atualização. O Ayrton É, tá vendo. o James Watson. Não tenho muito plano de direto para as brancas, mas eu tentaria ganhar espaço e Deus faria. A gente só tem que se preocupar realmente com aquela troca de cavalo, que alivia as pretas, né? Então realmente tem que tirar o cavalo, né? É, Tirar o cavalo primeiro. uma coisa legal que o Gidel está fazendo, que é muito importante em xadristas, é que aquele bispo, o bispo branco do Gidel, ele é a pior peça do jogo. E ele está falando assim: não, a pior peça do jogo não vai ficar comigo, não. Ele já está resolvendo a questão do bispo, né? Melhorando a nota do bispo. Isso também é importante. Só que tem a questão do momento, o que é que está mordendo ali, principalmente, da posição que está pedindo. Então, assim, ele meio que está tentando resolver o pior problema que ele tem na posição. Mas está deixando o Gesiel fazer uma transformação de vantagens. Mas a partida promete. O relógio anda rápido, é pressão, né? As outras partidas vão acabar, que também vai dar pressão, né, Lázaro? Isso, eu tô tentando ver aqui as partidas aqui, dando um spoiler.
Eu tô vendo aqui a posição mais ou menos, o cavalo H5 já não aparece mais. Ó, então bom sinal pro Gideus. Não aparece mais o cavalo H5. Não sei como é que ele foi embora na posição. Vamos aqui para o Luiz Carlos. O F5. Opa, evoluiu aqui, Lázaro. Vamos voltar. Pronto, a gente estava aqui. Aqui. Olha o professor Luiz Carlos aqui, o que é que ele fez. Luiz, eu não gosto desse lance, tá, Lázaro? Por que que eu não gosto desse lance? Porque eu tenho simplesmente, ó, todo mundo no banco aqui, ó, todo mundo aqui se coçando aqui, falando, quero jogar, faz o H4. Tudo bem que ele tem um propósito aqui de tocar nesse bispo. Mas desse tempo todinho só foi esse lance. Peraí, vou atualizar. Aqui, ó, o Luiz Felipe não vai ganhar tempo. H3, tomou o peão e parou aqui. E aqui o Luiz Felipe tá feliz. Fixou aqui o H5, vai botar um bispo E2, vai fazer pressão aqui no H. É outra parte. O que tu jogaria agora? De quê? Você é branco, né? Eu tenho que tentar completar o desenvolvimento o mais rápido possível. Meu, onde é que eu boto meu bispo? Eu só tenho essa casa, bispo E2. E eu vou ter que lutar contra esse par de bispos. Mas qual seria a tua ideia após bispo? Qual seria a tua ideia após bispo D2? Lázaro, eu tenho bispo E2, eu vou fazer pressão aqui no H5, mas esse cavalo aqui eu tenho que dar vida, eu tenho que achar um jeito de conectar as torres aqui. Como é que eu vou fazer, entendeu? O lance que me veio à cabeça nesse momento. Ó, o Cara, colega tá. tá cheio de ameaça aí, Severo. Tá cheio de ameaça. Porque tem uma ameaça aí de cavalo A4. Como é que faz pra defender esse peão? Jogando cavalo A4? Lázaro, vamos voltar bem aqui, que eu acho que aqui, ó, o colega aqui da internet, ele tá falando que aqui. Aqui, ó. Cavalo B. Eu vi esse lance também, mas eu não vi. Poderia ter esse bispo B4. Não Ou tem bispo muita. E5. Bispo E5 não É porque tem chance. a Casas Negras aqui, B Rei E7, vai tranquilo. É, ele poderia talvez tá desenvolvendo uma peça logo. Só que mais tarde, quando o bispo não cair, também ele vai ameaçar, a torre vai ameaçar o bispo. Um plano aqui que a máquina tá dando, Lázaro, é cavalo F3, cavalo H4 e eliminar um desses bispos. Bem interessante. Entendeu? Só que aqui, vamos aqui, já virou isso aqui, virou isso, veio aqui e jogou aqui. Tomou. E agora? Vai ser difícil eliminar os bispos e os bispos vão jogar, né? Rei E7, passa, né? Já deixa tudo preparado. Posição bem interessante. Qual é a outra posição que a gente não viu ainda? O Ei, passivo. Severo, quando bispo E2, cavalo A4, tu joga o quê? Você fala aqui? Bispo Bispo E2, E2. cavalo A4. Mas pô, você quer jogar o cavalo A4 pra quê? Pra. Deixa. Tem uns peões caindo aí, entendeu? Não, se ele for pra C4, não pode. O bicho tá tomando. Não, cavalo A4. Ah, você tá falando cavalo A4 aqui. Não, P2, cavalo A4. Eu tô vendo uma variantezinha. ô Lázaro, tem que tomar cuidado porque eu tenho o bispo C4 tocando a torre e depois eu tenho um xeque lá perigoso, viu? Quatro. Mas aí se joga bispo C4, joga torre C5. Eu tava pensando em bispo F3. Bispo F3. Mas mesmo assim, bispo F3, acho que esse é o lance, esse é o lance. Bispo F3 acho que fica melhor porque eu toco lá o peão. Este B aqui tá difícil defender o peão de B. Aí eu já tava pensando no E4.
Joga E4, tem que tomar de cavalo. Eu nem sei como é que é 6. Toma de cavalo, eu tomo de bispo, toma de bispo, torre crava. O peão cai lá do mesmo jeito. Aí ia ficar uma bagaceira doida. Mas aqui eu tô. Oi. Não sei se tu me acompanhou aí. Eu sim, mas o que eu não gosto aqui, Las de Brancos, é que quanto mais eu abrir o jogo, melhor para os negros subir isso, entendeu? E eu tô com duas torres. É por isso que eu tô te falando. É porque tu disse que é 2. Não. Se bispo é 2, eu tô falando assim, rapaz, eu jogo cavalo A4. Cavalo A4 aí, o que tem de bom para as brancas? Bispo é 2, cavalo Cavalo A4. A4. Aí eu tenho que entrar o quê? Se eu entro bispo C4, cavalo C5, Não, damas, torre C5. torre C5, eu tenho que ir caçar a vida aqui pro meu, né? Aí cai um peão. Vai cair um peão. Bispo é 2, cavalo A4, bispo F3. Toquei a dama, toquei B2, a torre. Aí eu jogo E5. E4, desculpa. Joga E4. Ô Lázaro, aqui também tem o seguinte, cavalo A4, eu tenho C4 e depois B3, entendeu? Sim, é, eu vi isso aí também. Não, Eu acho que. é. Não. Joga B3, eu tomo cavalo. Tomo C5. Pô, Não, não, tomo não. C3, aí tu tem torre Não. C1. Não, calma aí. Bispo é 2, cavalo A4. Aí eu faço o intermediário. C4, toquei a torre. Torre alguma coisa. C4, peraí, B3. calma aí. C4. Não, bispo é 2, Certo. cavalo A4. Certo. Aí eu C4, toquei a torre. E depois B3 defende todo mundo. E aí esse cavalo aqui vai ter que, né? Vai ter que andar um pouquinho. O É. cavalo A4 eu acho que eu vou punir ganhando tempo com B3 aqui, ó. E traz a torre e sai do um por um aqui, ó, do bispo. Vamos embora? Gente, xadristas, o Lázaro é tão apaixonado que ele tá aqui comigo narrando, ele tá fazendo 500 coisas, mas ele quer ser jogador e ficar analisando. Aí eu tenho que. Vamos lá, Entendeu? vamos pra frente. Vamos ver o Pacífico, xadrez superior. O Daniel Léo fala o seguinte: brancas, estaria pensando em jogar F3 mais rápido para seguir cavalo G5, segurando a casa de A4. Pois é, aqui tem que lutar contra esse par de bispo. Ou eu troco o cavalo por um bispo, ou eu centralizo um cavalo, mas não é fácil. A ideia de F3 é interessante também, Sim. porque a ideia de F3 ele está segurando o E4, né? Realmente é interessante. O F3, se eu botar um cavalo em E4, se tocar um F5, tem cavalo G5. E aí eu tô feliz também. Não, interessante a ideia. O problema é que tá desenvolvendo as peças, né? Aí você começa a ficar preocupado. Agora, qual é o problema real da posição, Lázaro? Que as negras jogam à distância, os bispos jogam à distância, que o rei está centralizado, as torres estão sem conexão, tempos a menos. Então, assim, difícil aqui para. Tem muitos problemas para as brancas resolverem aqui. Amadeu disse o seguinte: pagar 6 até chegar, chegar em D2. Pagar 6. Ah, entendi. É uma ideia interessante também. Se pagar 6, uma ideia de chegar em D2, né? Ou com a torre, ou com. Torre seria melhor, né? Vamos embora? Vamos aqui para o passivo. F5. Ó, evoluiu muito aqui, Lázaro. Vamos voltando aqui. A do João Matheus, a gente não viu a partida do João Matheus ainda. Alguém fez o pedido aqui? O Thalisson. Thalisson Amaral, como é que tá a partida do João Matheus? Vamos já Dia para 7. ela aqui. Ó, tá aqui, ó. A gente acha que a gente parou aqui assim. Tomou, cavalo, cavalo. É a do João Matheus, Lázaro. João Matheus e o Pacífico. Sim. E aí, olha só. Olha aqui, ó. Olha aí o João Matheus, categoria aqui, ó. Traz a dama, tranquilo. Trouxe a torre. É três, lento. Bispo D7, desenvolvendo aqui, tranquilo. A4, gosto desse lance. Cavalo C6. Dama de... Não gosta desse lance. Torre C8. Muito otimista. O que é que ele quer com esse lance, hein? Esse lance debilita muito, tá? Aí eu. Eu Não, eu... acho que ele tá pensando. Ele tá pensando em cavalo D5. Peça na dama, depois tomando lá o peão.
Mas só que eu acho que sei não, viu? Rapaz, confuso. É porque fica um raio-x aí nesse cavalo de C3, no peão de C2. Aqui o Matheus perdeu a paciência, Lasso, que ele não precisava entrar nessa troca-troca aqui, né? De esse bang-bang. Ele pegou e trocou aqui. O E cavalo agora D5. vem um cavalo D5, ó. E agora? Aí toma. Dama toma assim. Opa. Não, não gosto desse lance, Lázaro. Deixa essa dama aí, né, Lázaro? Para que essa. Traz a torre aqui para C, né? Torre de F para C1, eu tô feliz, não tô, não? Todas as peças ativas. Tá ficando esse peãozinho aqui vai sofrer, né? Peão isolado. Ele tomou. Olha aí, ó, o Pacífico aqui, ó. Viu o que a gente falou da compreensão dele? E no final das contas, o Pacífico tá bem, hein? Severo, o Pacífico fez corretíssimo na abertura. Eu lembro das lives quando a gente comenta muito, rapaz, você quer fugir aí? Joga dois fianquetos. Né? O cara joga fianqueto de um lado, fianqueto do outro, acabou. A gente até brinca. Você quer jogar qualquer coisa? Fianquete e os bispos vão para o jogo. E Pronto. agora aqui, hein, Lázaro? Olha só o passivo. Posição maravilhosa. Estrutura de peões melhor. Pressão em A7. Olha só os problemas do Matheus. Problema aqui, problema aqui. Esse bispo aqui tem que caçar o rumo. Já o passivo está com problema nesse peão aqui retrasado aqui. Partida promete. Nós temos aqui a mensagem do Antônio Carlos batendo palminha. Daniel Léo, né? Eu disse o seguinte: se tivesse colocado a dama em E1, eu não lembro qual partida. Poderia agora pegar a torre de torre seguindo de cavalo e pegar em D5. Se tivesse colocado a dama em E1. Não. Poderia pegar torre. Não, ele tá falando, é lá no D5 aqui, Lázaro. Ó, acho que ele tá falando bem aqui, ó. Aqui que ele tá falando aqui, ó. Se a, tipo, tomou. Aí, ó, eu acho que é aqui que ele tá pra tomar de dama e trazer as outras torres, entendeu? Mas tem bispo aqui, ó, não pode. Tinha um bispo espetando aqui, que é Ave Maria. Ei, senhor, tu não gosta de usar muita setinha aí, não? Tá usando a setinha? Tu fala pra quê? É, pra mostrar, não tem usado muito a setinha hoje. Pois, ah, tá aqui, ó. O bispo aqui, ó. Se tivesse tomado aqui de torre, o bispo tocaria os dois. Ao invés de dama D2. Tá falando, ao invés de dama D2, dama E1. Pelo que eu entendi. Que hora que ele tá. Ó. Ah, tá aqui. Ao invés de dama D2, dama E1. Só que ele também não sabia que isso ia acontecer, né? Aí dama D2 é uma casa mais natural pra poder tentar as torres. É. Me surpreendeu aqui o. Ó, esse lance aqui, Lázaro, me surpreendeu o Matheus, tá? O Matheus tomar isso aqui, tá? Me surpreendeu, tá bom? Porque aqui é paciência. Traz a dama e deixa esse peãozinho lá pro final para ele pagar o preço dele. Hã? Mas aqui ele não quer ceder atividade, aí tomou, levou esse. E agora? Aí Se tomou. toma de cavalo, qual o problema? Bota isso. Olha lá, se toma de cavalo. Não tem nenhum problema, não. Só que a vantagem das brancas aumenta, porque daria. Cavalo D5, dama toma, cavalo B4, torre de C8, torre de E8, dama toma, peão toma. É, mas é uma dúvida aí, realmente. É, não dá para desequilibrar tanto, não, entendeu? É. Jogou aqui, aí tomou, levou esse, tomou e veio aqui. Aí o Matheus vai insistir nessa coluna C aqui, interessante. Vai jogar C4, será? Passivo? Olha a categoria do Pacífico aqui, ó. O que é que ele quer, Lázaro? Já quer inviabilizar esse plano de bater em C2 aqui, ó. E agora? Aí jogou A3, lento. Jogou C4, quer nem saber. Rapaz, pra que isso, hein? A6. Não, C4.
C4 é meio natural, seu velho. Rapaz, nessa posição aqui, eu nem preparou o C4 aqui. Mas e esse bispo e essa torre no C4? O que é? Pra mim, eu acho o C4 natural. Lázaro, o que eu... É porque eu tô vendo que eu posso fazer pressão na posição. Quando eu faço aqui, eu já resolvo tudo, as pretas agradecem. É, mas também tem a contrapartida, porque o cara fica batendo C2. E aí eu vou dar aqui uma maioria 2 contra 1 aqui, perigosa no final também. É, ao invés de C4, uma alternativa poderia ser C3, talvez. Porque eu não quero ficar com essa torre em C1, defendendo. É isso que me incomoda. É. Eu não gostei dessa. Vamos embora. Aqui é pressão, meu amigo. É primeira rodada. Ele trouxe, jogou C4. E aí vamos testar o Matheus, né? O que é que o Matheus fez? Trouxe a torre. O Pacífico não gosta de correr risco, né? É, né, Lázaro? Aí o Pacífico joga o cavalo F3. Tá ameaçando aqui o cavalo, tá ameaçando o peão. Tem que tomar. Eu acho que ele ficou com medo também de ficar com o peão isolado. Trocar, inverter, né? É. Porque ele poderia tomar depois. Ah, não, se bem que não ficava, não. Não passa, não. Capturando o cavalo de acordo. O Amaral disse o seguinte: Thales Amaral. No lugar do Matheus, jogaria dama C7 e pressionaria o cavalo de C3, 4, né? E o James diz o seguinte: se ele quisesse fazer C4. Fazia sem trazer esse. Exatamente. E agora aqui, hein, Brasil? E o Matheus aqui com essa dificuldade, hein? Aí o que é que o Matheus fez aqui, ó? Bispo E6. Vai. Passei. Cavalo G5. O cavalo G5, qual é a sua ideia? G5. Eu tô batendo nesse bispo. Tô ameaçando ganhar o par de bispo, pra começar. Tô ameaçando ganhar o par de bispo. Um lance aqui bom que a máquina sugere é bispo E5, Lázaro. Um lance bem interessante. Ou então aqui, Ah, bispo é 5, é interessante, realmente. É verdade. É tempo, essa na torre. outra coisa também, Lázaro, é eliminar esse bispo e botar um cavalo em D4, tá? Esse cavalo D4 ele fica muito poderoso, tá? Porque eu tenho a opção de fazer aí, de levar um final cavalo contra esse bispo. É verdade. D4 também É. é muito interessante. Aí a partida parou aqui. Vamos ver se É atualizou. verdade. Eu acho D4 uma ideia bem interessante também. Não, primeiro o bispo é 5 e depois, né? Vamos para a partida do dia, ver se atualizou. Tem mensagem aí, Lázaro? Olha aqui, ó. Vamos, ó, atualizou aqui, Lázaro. O que é que fez? Voltou aqui o bispo. Voltou o bispo ali. Jogou o cavalo. Tomou, tomou. Tá bom para você? Olha, como é que tá aí? O que aconteceu? Volta aí, velho, pra ver o que aconteceu. Voltou. Certo. Tinha medo de jogar o E3 aqui, Lázaro? Sei que se eu jogar nesse E3. É porque se joga o E3, e vamos supor que ele joga. Dama E7, com 3 E3. Não, aqui o E3 ele já tem o E5, que aí o Gidelso ficaria muito feliz na posição. É, um E5 já. Eu tenho que calcular o E5. Ele tá entregando um peão, né? Só que ele pegou e Ah, jogou não, tá aqui, ó. entregando peão, não, né? É. Não, ele defende tudo. Só que ele jogou aqui, aí toma, tomou, e agora aqui ficou do jeito que o Gideus quer.
Aqui apareceu a bispo toma D4 e depois o E5. Feliz da vida. Consertou a posição, resolveu tudo, todos os problemas. Olha o Gidelson aqui melhorando a posição, tá, Lázaro? Tô falando. O negócio vai ficando, daqui a pouco aparece. É, apareceu aí. Mas vamos pensar aqui, se o 3 cavalo D3, o que seria uma melhor opção? Volta aí, Sérgio. Deixa eu pensar. Lá. Cavalo D3 e jogar esse aí. Bispo. Cavalo D3, bispo F6. F6. Ó. Sim. Eu não teria tanta restrição para jogar o E3, porque eu sei que esse jogo vai expandir. Eu não tenho medo de ficar com esse bispo aí. É, porque o E3 agora ele é meio que quase como se fosse único, sabe? O E3. Acho que aí tem que ser. Talvez tem que ser E3 realmente. Porque o que acontece? Jogando E3, agora eu tenho que assumir que eu deixei ele jogar o E5. Joguei E3 e deixei ele jogar E5. Cavalo toma. Peão toma, cavalo toma, cavalo toma, bispo toma. Aí eu vou manobrar o quê? Vou jogar cavalo de C E2. E pra jogar. Não, até que vai ficar interessante. Olha, Severo. E3. Ele joga E5. Peão toma, cavalo toma, bispo toma. Isso. Aí eu vou jogar cavalo de 6 E2. Qual a minha ideia? É jogar o bispo D3 pra trocar esses. E daqui a pouco procurar a casa F4 pro meu cavalo. Pô, F4 não. Casa E4 pro cavalo. Não, com certeza o E3 vai me dar um futuro melhor. Lázaro, informação, tá? Foi. A gente só temos quatro partidas porque a partida Roniel e Thiago não está acontecendo. O que aconteceu? Não sei. Deve ter empatado eles. Empataram. Alguma coisa, ou um WO, sei lá, alguma coisa teve. Vamos evoluir? Tomou, tomou, tomou. Bispo E7. E agora, Lázaro? Peraí. Aqui eu ia te provocar, Lázaro. Eu ia dizer assim: o que é que o Gidelso jogaria aqui, Lázaro? Você que conhece o Gidelso bem, mas ele já jogou bispo E7. Olha o Gidelso aqui, interessante essa ideia dele, né, Lázaro? Peraí, essa ideia me surpreendeu. Deixa eu ver o que é. Rapaz, ele me surpreendeu demais esse lance dele, porque ele tem um E5, ele tem um bispo H5, que é o sonho do bispo ir passar diagonal, ele tem um bispo F7, entendeu? Esse cavalo de D7 aí, Lázaro, ele não tá tão mal não, entendeu? Ele tinha um S5, né? Ele não quis o S5. Não, ele tem o bispo D4 para jogar o E5. Se ele quiser jogar diferente, entendeu? Agora tem bispo F7, bispo H5. Eu não entendo ele perder esse tempo para voltar o bispo E7. Ele quer botar o cavalo em G4, é isso? Perde um tempinho, hein? Talvez. Ó, Não, jogou cara. aqui. Eu acho que ele quer uma cavalo G4, não. Eu acho que ele talvez ele quer o cavalo E4. É, ele quer cavalo F6 para ir para E4. Mas aqui, ó, o menino tem H4 e quem que vai segurar aquela da dama, hein? Interessante, né? Esse não. Deus tá pensando. Me surpreendeu o estilo de Del você ter feito esse lance, tá, Lázaro? Esse lance aqui. Ó, o Padeu disse bispo E3. Ah, antes do Antes. F3. Isso é uma opção também, bispo Também, eu E3. tinha pensado também. Bispo E3. E aí o Daniel disse o seguinte: G5, G4, as negras. A ideia. É uma opção que quando perguntou assim, Lazinho, o que que ele jogou? Eu pensei no G5. Pensei que ele poderia jogar, né? Porque eu tava bem agressivo. Foi. Linha promissora G5, expandindo, estabilizou o centro, ela da dama ali tá muito lenta, eu vou para cima aqui da do rei. Eu não Vamos entendi para. realmente, eu não entendi o que ele quer com isso.
Mas talvez ele quer jogar cavalo F6. Tem aqui também que ele passa a bola, né, Lázaro? Ele passa a bola e fala: o que é que você quer? Tá, aqui tá semicerrado aqui, então não é tão preocupante perder um tempo. É, mas o Gesiel tem plano claro aí. Eu acho que o Gesiel tem plano claro. O plano claro do Gesiel é jogar B5. É o plano claro do Gesiel. E se ele jogar Não, do B5. Gesiel não, do Gidelso. Não, eu tô falando do Gesiel jogar B5. Ah, não, eu entendi G5. Não, B5, ele prepara. Ele pode preparar o A4 e vai. Sim. Hã? É. Será que o Gidelso vai puxar o G5 aqui? Como é que ele vai fazer essa transição? Mas por que ele precisaria jogar esse P7 para jogar o G5? O que eu imagino aqui, Lázaro, na minha ideia, é que ele quer botar o cavalo. Ah, será que ele quer jogar G5 depois jogar F4 direto? Viu? Mas não, eu tô achando o Gidelso aqui muito posicional, muito tranquilo. Jogar cavalo F6, cavalo E4, tranquilo. Mas Entendeu? ele pode seguir com essa ideia, viu, Severo? Aí de G5 para jogar F4. Talvez seja essa a ideia dele. Nessa. G5, F4 e ele já tem bispo G6 imediato depois. Uma ideia que tem aqui, Lázaro, é que as brancas agora, elas podem fazer um plano que é sensacional, que é o F3 e foguete aqui no E4, entendeu? Sim, também. Essa ideia também é bem temática aí. Por isso que aqui vai forçar o Gidelso para cima, com G5, bispo H5, passar as peças. Tem muita coisa aqui, tá? Vamos aguardar, né? Vamos pegar a emoção das outras? Vamos lá. Vamos ver o Hertz se atualizou? Ó, o Hertz atualizou. Ixi, Maria, atualizou bem, hein? Aqui, ó. Tá aqui, ó, Lázaro. Foi bem aqui que a gente parou. O menino aqui, o que é que ele fez? Ele não tinha outra opção. Entregou aqui, ó. Ele podia ter esperado mais um pouquinho. Entregou. Toma ou não toma, Lázaro? Tomar, né? Ele tomou. Claro que o Hertz vai tomar o par de bispos. Cavalo toma. Dama F3. Não gosto muito desse lance aqui, não. Mas é isso, galera, que o cara. Eu entendo o Herto, o cara tem que pensar o que fazer aí, porque eu não tô vendo nada muito claro. Eu ia tentar fazer um lance, eu ia melhorar minhas peças. É isso O que que eu ia eu tô falar. vendo aqui é que o Hertz tem ataque na ala do rei. Aqui ele pode ir para cima, o F4, tem coisa aqui para ele, entendeu? O Dama F3 aqui, ele já cria problemas, né? Porque ele tá vendo aqui um ganho imediato de peão, né? Aí, ó, tomou e agora defendeu, puxou e agora? Você acha que o Hertz vai tomar ou não aquele peão? Mas eu tomaria. Aqui, essa posição, Lázaro, você ia atrás de peão, você joga toda a sua vantagem posicional por um peão. Tem tanta coisa boa aqui, cara. Esse D5 aqui é muito poderoso. Olha o D5 chegando. O Hertz tá com as peças todas na ala da dama. E aqui eu já tenho na ala do rei aqui o bispo passando. As torres podem chegar. Tranquila a posição aqui pro Hertz. Eu não gosto dessa questão de já ir buscar material e entregar vantagem posicional aqui, ó. Ele tomou, tomou, tomou. Aí, ó, pronto, tá tocando. E agora, Laz, ó, peça solta. Tá tocando cavalo, toma C4. Tá vendo aí o contra-jogo? Aí o Everton jogou aqui, ó, B6. Eu acho que é. Será que tem? Olha só. Não, olha o que é que o menino fez aqui, Lázaro. Entregou uma peça. Aí ele toma. Olha a categoria aí ele jogou torre B6. Não entendi. Mas volta aí, senhor, porque parece que a barrinha gostou do lance dele. Qual o lance? Volta aí, volta mais um lance. Dava como lance aí. Olha o lance que tinha, senhor. Cavalo é 5.
Pois é, mas isso que eu tô te falando, ó. Peça solta, cavalo E5, toca torre, peça solta. Olha como é que ficou o jogo do Herto. Esse cavalo E5 seria muito bonito, galera. Esse cavalo E5 aí era matador, viu? Ó, o lance aqui, cavalo toma, aí a máquina manda tomar. Tomou. E agora o cavalo E5 é lindo, lindo, lindo. É, cavalo E5 ameaça tudo. Cavalo E5 é lindo. Aí cavalo E5 ele tá mandando devolver a peça e tomar em A4. Bonito, hein? Eu não entendi, ele entregou essa peça sem ver o cavalo E5. Pois é. Aí jogou aqui, tomou. Tomou C6. Tomou C5. Tomou torre. Cavalo C3, consertando a posição aqui, tentando harmonizar. Cavalo F8. Torre toma, bispo toma. Torre A8. E agora, hein? Como é que escapa, hein, Lázaro? Nossa, Pião. galera, só mandando um spoiler da partida lá do Gidelson. Sim. Cavalo tá em E4, viu? Tá. Cavalo do Gidelson foi parar em E4 já. É o que ele telegrafou, né? Bispo E7, cavalo F6, cavalo E4. Mas aqui, ó, Lázaro, o Herton aqui continua bem aqui, né? Melhorou mais ainda a posição, né? Escapou ali. É, tá com um peãozinho a mais. Eu tenho um peão a mais. Você tem o quê? Tá tocando, primeiro tá tocando o bispo, tem que tirar o bispo e depois. Posição vai evoluir, tá? Esse é o tipo de posição que o Herto gosta, viu, sério? Vou te falar. Aqui tá sentenciado, tá? É, na mão do Herto, ele gosta. É a coisa que ele. O Herto é um jogador muito técnico, né? Assim. Ele Isso gosta. aqui ele consegue converter fácil, isso aqui. Esse Ele peão consegue. avança. Consegue porque ele vai na mão, no jogo lento, sem precisar nem calcular muito. Ele não vai precisar calcular muito. Beleza? Vamos para outra? Vamos para do Luiz Carlos, ver se Luiz Felipe e Luiz Carlos avançou. Tomou. Ó, ele não jogou bispo, ele jogou cavalo ali. Cavalo G5. O Luiz Felipe aqui não quer nem saber, Lázaro. Ele já veio foi para cima. Aquela ideia lá que eu comentei, mas realmente tem a tua ideia aí. Se ele quiser jogar, né? Tem um intermediário, ameaça na torre. É, mas agora é porque agora tem torre C4, torre C5. Aqui o Luiz Felipe tá bem. Aí o Luiz Felipe jogou, ó, jogou lá torre C7. Tem um torre D4 aqui muito forte, Lázaro. A torre fica ativa, né? Ó, lindo, lindo, lindo. Olha o Luiz Felipe. Porque Aí. antes o cavalo tomava de conta da casa, né? É, B3 e cavalo C5. Olha o Luiz Felipe soltando a categoria dele. Torre D1. Torre toma, torre toma. Olha a categoria, F6. Cavalo H3. Tá bom para você? Ele não jogou cavalo F3 pra jogar, não. Oi? Jogar cavalo F3, não. Podia. E aqui? Rapaz, esse cavalo H3 aí. Não entendi, não, esse cavalo H3. Também não, tem um monte de coisas que eu não estou entendendo. O Luiz Carlos continua sem resolver os problemas da posição. Agora tem Rei E7 trazendo as peças, né? Beleza? Beleza. A gente já viu aqui, ó, falta É, o. o Tyson disse aqui que o D5 parecia muito bom, viu, senhor? O Madeu disse o seguinte: cavalo E4, ideia de bispo 4, bispo C5. Parte dele deve estar falando. Como é que é? Não, ele tá falando a partir do Herto, quer passar o bispo para tocar lá na cravada. É aqui, ó. Ó o bispão lá, ó.
Ah, cavalo E4. É de bispo D4. C5. Interessante. Aí o Tales diz o seguinte: o Ayrton tem uma ideia interessante, que é A4, C3. É, também. Essa posição tá fácil para ganhar, tá? Vamos ver os Gideus. F5. Pera, eu vou beber uma água aqui. Tá. Não atualizou não, tá? Olha aqui, olha. Puxou o cavalo para F. Olha só, Pera aí, olha só. atualizou. Volta aí. O que aconteceu? Pera aí, ninguém vai perder um detalhe aqui. Passou o bispo E6. Esse lance é muito interessante porque dobra o peão, mas ganha uma coluna, né? Peão retrasado, tá vendo? Esse lance. Fica com esse peão retrasado lá. Não, Interessante. sim, fica tudo bem. Só um minuto aqui. É, e também ele não pode jogar o cavalo em E4. Vamos ver aqui o que evoluiu aqui. Aí olha só aqui, ó, o Gidelso aqui. Ó, resolvendo os problemas da posição. Que momento que o Gesiel vai jogar na lata da dama, hein, cara? Ele tem. Ele tem. Mas é porque o acho que o Gidelson ainda não deu tempo para ele jogar. Porque aqui, Lázaro, não, aqui tá resolvido. Se tomar o peão, toma e agradece. Só que aqui tem problemas na ala da dama. A4, B5, o preto tem problemas, entendeu? E as vantagens estão indo embora. Aí, ó, tomou a dama aqui, beleza. Trouxe o cavalo. E agora tá pensando. Por que não atacar na ala da dama, torre B1 e puxar o jogo? Já que estabilizou tudo, o jogo é dele aqui na ala da dama. Posição tá interessante, viu, para o Gesiel, viu, Lázaro? O Gideus aqui tá numa coisa que ele não gosta de ficar desse jeito aqui, não, pressionado, tá bom? Esse velho, eu não sei não, ó, se ele tá se impressionado aí não. Porque o que que ele vai fazer? Ele Como é que. quer, ó, o que que o Gesiel fez? O que que o Gesiel gosta? Ele gosta de um rei sem segurança. E Gesiel tem um peão em H2 e um bispo em G2. Ele já tá com um bispo em F3 e um peão em H5. Esse peão em H5 é fácil quebrar. Então ele pode jogar um H6 para jogar um G5. Gesiel vier um ataque lento na ala da dama, já tá com um ataque rápido na ala do rei. Aí tem que ver direitinho. É do jeito que o Gesiel gosta. A barrinha tá dando aí melhor pras brancas aí, porque a barrinha não tem pé de mate. Pois é, mas o que acontece aqui, quando eu jogar rei G2, eu resolvo os problemas que eu tenho mobilidade e o meu A4 B5 aqui tá chegando muito rápido. Eu tenho peças ativas, entendeu? Não tenho tanto medo aqui, não. Gosto do branco. Só que tem que ir para cima na ala da dama. Não dá para esperar mais, não. Esperou Ó, demais. depois de um cavalo E4, H6, G5, rapaz, galera, não sei não. Mas espera aí, H6, G5, meu rei tá em H2, eu tomo e volto o bispo. E aí, você vem mesmo? Você vai me entregar a coluna H mesmo? Eu também chego rápido, tá, Lázaro? Mas é com essa avalanche de peões aí, esses dois peões aí, eu de F. Não, olha só, eu boto rei G2, quando você joga H6, eu posso até tomar em H5 e ver o que é que você quer. A minha dama D3 defende G3, as torres passam, entendeu? O meu bispo de F4 pode ir para E5. Tem muito jogo aqui, cara. Vamos embora? Tá. Dá um F5 aqui. Eu como jogador conheço muito de Delcio, eu acho que ele tá começando a se bem. Olha aí. A máquina está falando exatamente o que você está dizendo aí. Olha, a máquina está mandando bispo toma, dama toma, rei G2 e pronto. Está tudo resolvido aqui. Vê o que é que você quer, entendeu?
Tem mensagem aí, Lázaro? O Thaleson diz o seguinte: o Ayrton, não. Aí com a batalha clássica do Rio. É isso que ele tá falando, né? É. Essa ideia aí pode ser fácil. Vou beber uma água aqui, você vê. Tá. Vou passar para a partida aqui do Luiz Carlos. Vamos ver aqui, gente. Xadristas. Vamos voltar aqui. Ele puxou a torre. Tá certo. Peça ativa das negras. Tomou, dama retoma. Pediu explicação. Cavalo H3. E aqui ele não jogou ainda. Tem essa casa D3 aqui muito forte aqui no jogo das negras. Só que tem que ativar essa torre. Tem que botar essa torre em jogo. Tem essa debilidade aqui fixada. Só que esses peões aqui vão andar. Esses peões vão andar e a coisa vai complicar. Esse cavalo, se ele for para G5, ele vai ficar bonitinho, mas ele não vai fazer muita coisa, não. Vamos pegar aqui a outra partida do. Vamos ver a partida do Hertz evoluiu. A partida do Hertz não evoluiu. Ainda não. Vamos ver se tem um F5. Não evoluiu. Esse bispo tem que sair para onde? De preferência para C7. Vai ser difícil tirar essa cravada desse cavalo, porque não pode deixar o cavalo solto e tem o bispo. Essa posição vai evoluir, ele vai ter A4, vai ter um bispo A3 aqui, e esse bispo A3 é muito poderoso. O Herta aqui, vida fácil, tá fácil converter, ele tem um tema de explorar essa atividade, peça fora de jogo. Esse peão aqui com a coluna aqui, ele anda fácil. Falta qual para a gente ver aqui? Vamos. Pacífico e João Mateus. Opa, tivemos confusão na partida. A gente viu isso aqui, aí tomou, jogou aqui, passou o bispo, veio aqui, mandou C4 aqui, dobrou, voltou o cavalo, voltou o F. O lance do Lázaro ele fez, e agora? Aqui o Matheus não vai entregar o par de bispo, ele não vai entregar desse jeito. E agora tomou. Cavalo D5, torre D7, torre. Ele vai tomar de torre. E aqui eu já começo a gostar mais do Gesiel não, do João Matheus nessa partida. Ele tem dois peões contra um. Isso vai dar problema. Tá dominando a coluna. Partida promete, viu? A partida agora vai entrar agora numa complexidade meio jogo aqui, que o jogador vai ter que se rebolar para dentro pouco tempo que deve ter lá para achar lance, achar plano. Tecnicamente eu acho a posição muito rica, muito interessante. A gente tá vendo aqui, Thales, a partida do João Matheus aqui, ó. O Matheus tá de pretas. O Matheus está aqui, ó, leve vantagem para as brancas, mas tem que harmonizar. Em compensação, aqui o passivo pode ativar os bispos bem rápido. Pode trazer o bispo a C4, fazer pressão. Em H7 aqui com o cavalo, tocando ali. Tem muito jogo. Muita coisa aqui. É o tipo de posição que o tempo aqui vai pressionar demais. Se tomar decisão errada aqui, cai tudo. Vamos voltar aqui para a partida do. Partida mais importante dessa rodada aqui, os dois. Pronto. Cavalo F6, vamos dar um F5. Tá aqui.
que é que o Gesiel vai fazer aqui? Ele vai pensar numa. Ele vai mais para uma linha mais de atividade Torre B1 para buscar o jogo. Eu acho que está na hora de buscar o jogo, está na hora de abrir linhas para invadir ali o campo do adversário. Eu vejo uma boa perspectiva aqui de botar a Torre B1, B5 e invadir a coluna, tirar proveito lá que a casa B8 está dominada. Não pode esperar muito. Não teria muito medo aqui desse ataque aqui de peões, ainda mais que trocando peças aqui, alivia a posição. Bispo toma, dama toma, e aqui eu estou tranquilo. Também como eu estou tranquilo, Rei G2 aqui. Gosto muito da posição das brancas aqui. Só que aqui, né, tem toda aquela pressão do relógio. Do outro lado tem um jogador acostumado a colecionar títulos. O Gesiel está fazendo aqui a sua estreia aqui no sentido de ser favorito para ganhar o título, né? Essa questão de chegar na final sendo nenhuma surpresa se ele for ao final campeão. Eu acho que o bispo João Mateus em B6 não está muito bem colocado. Vamos voltar aqui, Thales, para a gente ver o que você está falando. Eu sempre falo nas lives que você tem que o quê? Você tem que. Mudou a estrutura de peões, você tem que avaliar a posição das peças. Então aqui vai tomar essa torre de quê? Né? A máquina sugere torre C4 e ela depois sugere um bispo H5 para proteger esse F7. Torre toma. De cavalo toma. A máquina aqui simplesmente dá as três opções. Tomar de bispo não é o melhor. Porque toma de bispo fica um passivo muito rápido. Bispo toma, bispo C4, tocou o cavalo, tocou F7. Então aqui o cavalo C7 é uma boa opção. Depois eu conserto esse bispo para ficar defendendo esse peão. Mas no momento aqui, realmente, Thales, eu concordo com você, esse bispo aqui não tem tanta vida aqui não. Para quem chegou agora, não está entendendo o que está acontecendo, a gente está na primeira rodada, é um churi, que são 10 jogadores, está sendo jogado lá no CTX, é um clube nosso, um dos melhores clubes aí que a gente tem notícias, entendeu? Clube muito confortável, clube fruto do esforço dos associados, da federação, e hoje a gente está lá com a final do Piauiense, torneio mais tradicional, esse torneio mais importante que a gente teve na história da federação. Tecnicamente, ele está mostrando uma evolução muito maravilhosa aqui dos nossos jogadores. E está difícil dizer quem vai ser o campeão, né? E aqui a gente está só começando a primeira rodada. A proposta do canal é transmitir todas as rodadas. Eu estou comprometido aqui a transmitir as quatro primeiras. Depois eu vou estar viajando, vou estar lá em Teresina. E não vou poder auxiliar nas demais. Mas o time é forte aí, tem uma turma forte que vai seguir com a transmissão. Passa aqui também para fazer uma divulgação de um evento sensacional que a gente vai ter. Finalmente, tivemos um garoto super talentoso, um anjo que conviveu com a gente. Eu tive o prazer de ser professor dele por um ano. Um garoto assim que eu nunca vi uma figura tão maravilhosa como a dele. Hoje ele está no céu, jogando xadrez lá no céu. Então, assim, a gente conseguiu. O mestre internacional, um dos maiores talentos da história do Brasil, depois do Mequinho, Victor Chumiaski. Não sei se todo mundo conhece o Victor Chumiaski, mas ele é um mestre internacional com 2.450 sem ser profissional. Ele está fazendo o mestrado dele na UNB, ele está com a proposta acadêmica, ele é muito novo. E a gente conseguiu que ele fizesse análise das 25 melhores vitórias do Arthur. O Arthur jogou muito pouco tempo, são partidas do Lee Chess, mas eu já li o livro está fantástico. A gente cumpriu todas as etapas, a gente está pronto. E dia 12 a gente vai fazer o lançamento do livro. Provavelmente dia 13 teremos o Victor Chumiaski numa live aqui no canal. Entendeu? Então, ao mesmo tempo que vai desenrolar a final, a gente vai ter o lançamento desse livro. A proposta do livro é ele ser uma versão digital. Ninguém vai querer vender. O que a gente vai querer é que quem gostar do livro, quiser ajudar para a amortização dos custos do livro, tem registro, tem os direitos autorais, tem muita coisa aí. Então, quem gostar do livro e quiser ajudar a federação, fica à vontade. Mas o livro em breve vai estar disponível. O livro está sensacional, sensacional mesmo. E logo, logo teremos. Mas eu já passo aqui para antecipar que dia 12 teremos o lançamento.
Mas vamos aqui ver se evoluiu aqui. Vamos para outra partida. Vamos fazer uma rodada aqui. Vamos voltar lá para o Gesiel. Você que está vendo a gente, que gostou do trabalho, deixa o joinha. Esse joinha é importante. Tem um algoritmo aí do YouTube que ele, né, vai avaliando. Se você não é inscrito ainda e se interessar pelo nosso xadrez, nossa forma de pensar, nossa diversificação, se inscreva também no canal. De volta, viu, Severo? Beleza, a gente está numa luta que a gente sonha pelo tamanho que o Brasil é, pela essa revolução tecnológica que está hoje do xadrez. De um dia a gente tem um xadrez de ponta. Então, a Federação Piauiense, a gente não entra muito em questão política de ficar discutindo CBX, essa coisa, o que a gente quer é trabalhar. Então, a Federação do Piauí está trabalhando, e a gente imagina que o melhor caminho é esse: federações fortes, xadrez nacional mais forte ainda. Mas vamos ver aqui o que aconteceu, Lázaro. Voltou, voltou, voltou. Olá. Lázaro aqui jogou. Olha só o que é que ele fez. Vamos ver aqui o que é que. Jogou cavalo, jogou cavalo. Ó, ele jogou totalmente diferente, tá, Lázaro? Cavalo D2. Cavalo G4. Cavalo E4. Dama G6. Bispo toma, dama toma, não trocou. E aqui, hein, Lázaro, o que é que você acha desse lance? Esse dama F3 aqui do Gesiel. Por que não? Lázaro, olha aqui uma questão estratégica sensacional. Olha a casa E5, o menino tinha chance de consolidar essa casa E5, né? Olha o cavalo F3. Tá vendo? Tudo bem que aqui teve um G5, uma confusão do tamanho do mundo. Aí ele puxou a dama. O Gesiel, Lázaro, só pra te falar que ele tá sempre acertando, tá sempre a máquina concordando com ele, tá? Nas três melhores opções. Essa ideia é legal. Não quer confusão, entendeu? Tá pensando, apostando no final, bispo mal, maioria da dama. E agora o que é que aconteceu aqui, ó? Tirou a dama. Ó, olha só, marcou, olha lá, marcando lá o G5. Preparou. F3, não quer nem saber. Ó, esse lance aqui tá entregando. Olha aí, Lázaro, o cavalo toma G3, F4 destruindo. Gideon não jogou, tá, Lázaro? Olha aí a tática aí, olha. É isso aí. Ele não ouviu essa aí? Não. Realmente o Brasil nas Olimpíadas deu show. A gente está com um vídeo do FIE. Teve agora um aberto do Brasil em Cortaúde, lá em Cuiabá. Sensacional. O FIE, Lázaro, voltou por 2.600, tá? Ele fez 8,5 só em 9, tá bom? Só empatou com quem? Com o Neuriz, tá? O Neuriz. E ele voltou por 2.600. Eu imagino que ele vai jogar a final do Brasileiro. Tem uma partida dele lá contra o Darcy Lima, sensacional. A gente fez um vídeo, já já vai. Amanhã eu acho que está no canal. E as Olimpíadas, realmente o Brasil deu show. E aqui, hein, Lázaro? Ele voltou o cavalo. Será que ele não viu ou ele avaliou que não? Porque toma, fala G3, G3, F5, toma, dama, toma, torre. É, dama, toma, torre, toma. O difícil aqui, Lázaro, é você ter uma certeza da posição, né? Que não fica tão fácil, né? É, porque tipo assim, ele tá ameaçando o peão de H4, mas esse peão também. E é 6, ainda vai dar um trabalho para jogar, né? Talvez. Pois é, o que eu acho que fica uma posição que fica difícil para avaliar. O cara tá na primeira rodada, ele não tem a posição. Para que ele vai entrar nessa, né? Vamos embora? Ele voltou o cavalo e o Gesiel agradece. Bispo é 5. Ele jogou o quê? Assim. Bispo E5. E agora provavelmente deve jogar cavalo D7, né? Tava D7. Aí ele volta pro. Não, ele joga F4. Quer nem saber. Cavalo toma, peão de D toma. E aí vai botar um cavalo em D4 contra esse bispo. Muito jogo ainda, viu, Lázaro? Essa posição aqui agora eu já.
Parece que tá secando. Já secando assim, no sentido Celso, né? Porque o Celso gosta de jogo mais possibilidade, ele tá extremamente estático esse jogo. É. Deve estar pensando em vai criar, hein? Talvez aí. É, porque ele tá pensando em jogar um F4 de todo jeito aí. Não, aqui ele já pode jogar um F4 e ver o que acontece. Quer jogar um F4 de todo jeito. Achar ele. Achar. Vamos ver outro aqui, Lázaro. Vamos ver o Hertz, ele já finalizou lá o adversário, a partida. Olha aí, tivemos evolução. Não foi aqui, não. A gente estava bem aqui assim, ó. Aqui. Jogou aqui e botou o bispo onde? Ó, olha aí o Ítalo aí, ó. Jogou o bispo. Cavalo. Jogou, foi cavalo ali. Ameaçar o bispo aqui. Dama B5. Bispo D4. Ele tá deixando uma ameaça no cavalo lá, né? Bispo C7. Bispo C5. Ele tem que. Opa. Pendurou tudo, né, Lázaro? Pois é, aí tá tanta coisa meio solta aí. O que é que a máquina tá dando aqui, Lázaro? Você simplesmente espremeu o adversário. E4, cavalo C3, A4 e o peão vai embora. Que tal? Ele jogou aí. Ah, vamos embora. Aí jogou aqui, jogou, tomou. Rei G2, bonito. Ele tá indo Bispo. assim, ele tá indo sem quer inventar. Tipo assim, pô, É. vou na manhã aqui, na Cavalo tranquilidade. G6. Cavalo. Vai tocar as peças agora, né? H4. Tomou. Facilitou, esse aí facilitou o trabalho dele, era obrigado esse lance. Facilitou demais o trabalho do Herve aí. Eu não gosto dessa troca de torres, tá, Lázaro? Não gosta? Não. Parece que eu gosto demais, eu troco torre. Não, eu acho que daria para espremer, porque aqui solta. Olha que o rei do Lito tá melhor, tá? Tudo bem, tem um peão a mais. Rapaz, eu espremeria mais aqui. Aí ele tomou. H5, interessante. Cavalo E5, olha o cavalo pulando. Cheque. Tomou um. Eita, rapaz, que é isso? E aqui, Lázaro? Bispo ou cavalo? É bispo, com certeza. Eu digo, bispo toma bispo ou bispo C5? O que é que você faria? Toma bispo, você... É, ele deu cheque aqui, Ah, ó. não, eu prefiro ser cinco mesmo, Severo. Você quer ficar com cavalo ou com bispo branco? Quero ficar com bispo. Tô de branco, eu quero ficar com bispo. Por quê? Tatuou nas duas alas. Tatuou nas duas alas. Eu jogaria C5. Eu ficaria com bispo. Brancos. O que interessante aqui, ó, que pronto, ó, tomou, só tem uma peça. E agora, né? Só que aqui o cavalo é superior, né? Cavalo, Severo? Oi? Cavalo superior ao bispo? Ele não. Aqui? Você não acha, não? Eu não tô Olha as achando. casas brancas aqui, ó. Eu boto meus peões nas casas brancas e aí o bispo está no lado. O que o Herto tem aqui, que tá salvando aqui, é o peão a mais, mas esse cavalo aqui vai dar trabalho, viu? Não, não, eu não acho que esse bispo consiga muita coisa. Se fosse um bispo branco, Lázaro, aí, né? Porque a casa de promoção é. É porque assim, ó, se não tem bispo, é empate a partida. Não tem bispo, é empate. Ou, melhor, se não tem peão da torre, é empate. Sim. Empate. Aí a pergunta é: tendo o peão da torre, é melhor, prefere cavalo ou bispo? Prefiro o bispo. Eu prefiro peça contra peça aqui, cavalo contra cavalo e bispo contra bispo. Aqui eu acho que meu bispo é inferior. Eu Sabe por que que eu acho que é inferior, Lázaro? Porque eu vou botar tudo na casa branca, pronto, ele não faz mais nada.
E o meu cavalo pode perturbar seus peões, principalmente esse aqui, ó. Ah, mas ele tem um peãozinho lá no canto. Sim, mas é o que acontece. Eu tô te falando que o meu rei vai fazer a função aqui na hora da dama. O teu jogo vai ter dificuldade para evoluir. Claro que é um peão a mais, requer preocupação, mas eu digo assim, diminuiu a vantagem, tá bom? Vamos ver o que aconteceu, ó. É porque Tocou. eu, assim, minha análise é humanamente. É, rapaz, um bispo ele tá atuando. É, vamos ver aí. Vamos ver como é que ele vai rolar acontecer a partida. Ah, avança. Ó, tá trocando, já tem aquela opção de trocar tudo e sacrificar, né? Rei F1. Ó, você tá vendo que o bispo aqui, ó, depois de F5 tá neutralizado o bispo? Mas o rei vai ter que passar para outra ala. E aí o rei branco vai entrar no Não, meio eu desse boto caos. o rei C6 aqui, eu meio que eu tô vigiando aqui. Eu quero saber como é que você evolui seu jogo. Ainda, claro que um peão a mais, final, né? Olha o lance que tu quer jogar. Eu digo que o rei C6 meio que fica ali marcando tudo. Eu jogo rei E2. Eu quero saber qual é seu plano, como é que você vai ganhar aqui? Como é que Eu você vou vai tirar meu. eu quero esse peão vai ficar lá. Para o teu rei ficar tendo que to tomar cuidado com aquele peão. Peão de H. E aí eu vou criar debilidades na ala do rei. Para que meu rei entre nessas casas fracas capturando esse peão. Porque vai ficar uma luta. Rei contra cavalo. Esses peões. Mais um rei. Não, tu é mais o bispo. Não, é porque eu estou dizendo o seguinte. Teu rei. Ele não vai poder ir muito para lá do rei, porque ele tem que ficar preocupado com o pino da dama. Ele vai ter que ficar ali pelo meio e tal. Aí eu quero criar debilidade nesses pões aí. Por exemplo, jogando um G4, um G5. Um exemplo, um G4, um G5. Porque eu quero criar debilidades para o meu rei entrar no meio desses peões aí. O que é que o branco tem que preocupar aqui, Lázaro, para não fixar esses peões na casa do bispo? Porque aí, né, escraviza, né? Fica acorrentado, né? Aqui, se eu boto. Ó, tem que tomar cuidado aqui. Como é que vai ficar essa disposição de peões? O peãozinho aqui ainda não preocupa. A partida tá bem interessante, tá? Claro que o Herto ainda joga para ganhar, mas eu acho que diminuiu muito. Vamos embora? Vamos pro Gesiel. É, F5. vamos ver o chat como é que tá aqui, Severo. Meu Deus, tô muito. Volto já. Tá. Tá, de seguinte, na posição do Gidelson, o que acha do plano cavalo G4, bispo F6 para buscar E5? Cavalo G4, F6 para buscar E5. Talvez seja uma boa, mas acho que já passou, né? Possibilidade. Fazer quatro, já nem sei quais são as tá conversando aqui. Como que cria jogo aí na ala do rei? Eu acho que eu ia tentar botar meu rei para jogar. Eu ia botar meu rei para jogar porque o rei dele vai ter que ficar tomando já meu peão lá, né? Na coluna H. Eu de brancas manteria os peões em E4, F3, G4. Mas acho que era um plano melhor eu levar a dama por G6. Vou aguardar aqui o Severo para a gente ver uma atualização na partida. Lázaro, Oi. aqui parou, né? É, dá um F5 para ver se tem uma atualização. Lázaro, vamos voltar para a posição do menino, que lá eu acho que, né? Vamos ver o que a turma vai falar. Posição? Aqui.
E agora? O Ayrton vai ter que tomar um cuidado aqui com esses peões para não deixar fixar, entendeu? Fixar aqui, as pretas agradecem. Como é que faz aqui com esses peões, hein? Bem interessante. Nossa, velho, acho muito difícil empatar aí, ó, sinceramente. Não, eu não tô dizendo que é fácil empatar, não. Eu tô dizendo que não é tão fácil ganhar, entendeu? Vai trabalhar um pouquinho. Quer saber como é que ganha? Como é que faz com esses peões aqui para poder liberar o rei para apoiar o avanço do peão? O peão não avança sozinho com o bispo, certo? Vamos lá, vamos jogar um pouquinho hoje, Severo. Eu jogo rei E2. Tu joga o quê? Cavalo é 5. Cavalo E5. Eu jogo F4. Vai, como diz aí no peão, vai espocar mesmo? Ou vou F4. Por que você não melhora o rei? É porque eu quero ganhar tempo em cima desse cavalo. Eu vou jogar F4. F4, eu posso botar ali cavalo C6. Cavalo C6. Posso botar E C6. estou preparando F5. Tudo que eu quero é F5 com os seus peões, tudo fixado aí na casa do bispo. Certo, eu já jogo PF3. F5. Cinco. Acabou a confusão. Mensagem a dama pode. Eu acho que ele poderia ter feito. Teve mudança aqui, Lázaro. Joga RF5, eu jogo. Não, peão F5. Pois é, PF5, jogo RF4. Não, pera aí, o seu rei ainda está aqui. Não, meu rei tava em F3 já. F3 tu jogou F5. Ó, você jogou rei E2, cavalo Faz E5, as setinhas aí, faz a setinha pra te mostrar. E2. E2. Não, a setinha, pô. A setinha que vai deixando. E2, cavalo E5, F4. F4. Cavalo. Não, É vamos o lá. cavalo C6. 3. Aí eu joguei rei G3. Ah, não, tu jogou F5. F5. Aí você Rei jogou aqui o F3. F3 e eu joguei F5. Ah, tá, tu F5. Tu joga aí agora. A G4. Uma coisa boa para as negras aqui, lá, se eu adiantar também os peõezinhos, porque qualquer coisa eu posso tentar fazer um futuro aqui. Eu não tô esperançoso com as negras, não, entendeu? As peão passar distante, apoiado pelo bispo, é tudo que o branco quer, né? Só que realmente tem um outro ponto, né? O peão é de casa fria, né? O rei C6, ele equilibra, entendeu? Ele defende e ataca. Tem que tomar cuidado. Não é tão fácil. Como é que eu libero meu rei aqui, né? Porque é uma dura jornada para esse peão conseguir chegar até lá 7. Como é que eu faço? Eu jogo aí, Severo, é quatro. Em vez do E4, eu já acho um lance melhor. O E4, porque você mantém a Não, não, flexibilidade. eu tô falando depois do. Ah, tu tá falando para quebrar? Exatamente, A4. Porque eu acho Eu, que tu não vai claro que tomar. Tu não vai tomar, eu acho, né? se eu tomar, eu tô entregando, né? Não vou tomar, não. E agora, sabe por onde é que eu vou entrar? Eu vou avançar um meu aquele peãozinho, umas casas, pro cavalo ficar mais preso. Eu vou entrar por G5. Eu botando meu rei em C6, Lázaro, meu cavalo pode atacar seus peões daqui atrás, tá? Beleza? Bom, ó, alguém tá falando aqui da parte do Gesiel. A menina mandou. Ó, veio a mensagem do Thaleson aí. Desculpa, Thaleson. O que é que o Thaleson mandou aí, ó? Acabou a confusão. Ô, meninozinho que gosta de xadrez. Ele quer tá aqui fazer live analisando. Ô! Mas é isso que a gente faz, a gente vai analisar. Oh, rapaz. Acabou a confusão, a mensagem. Delcio levou a dama para G6. Acho que ele poderia ter feito cavalo G4, F6, cal E5 invertido.
Será que foi aqui? Ah, Lázaro, vamos falar de emoção. A partida está bem emocionante, né, Lázaro? Porque a gente já tem aqui 28 lances e a partida continua ali. Uma Não. partida dura. Gesiel é duro. Gesiel no Nordestão. Mestres nacionais fortes aí, né, Samara? É. É mestre nacional, mestre. Então, o que acontece aqui? Aqui é energia mental, resistência mental. Já falamos que você tem que fazer treinos exaustivos de jogar para você ter essa energia mental de você não sucumbir numa pulsão dessa. Ah, ele está falando antes, o Thaleson. Viu, Lázaro? Então, essa parte daqui começa aquela questão da energia mental, de resistência, aquela coisa toda, né? Mas sensacional, 28 lances aqui. A partida principal dessa rodada tá brigada aqui. Tem muito jogo, tem não, Lázaro? Ela sim. Tem sim. Obrigado, é que eu tô olhando as partidas aqui. Vamos para a partida do Everton, ver como é que o Everton evoluiu. A gente estava agora para do Everton. Não teve alteração. A atualização da tua. O Pacífico. Vamos dar mais cartaz para essa partida, que essa partida também é muito importante, né? Sim. Vamos lá, do Pacífico e do Matheus. Outro aqui, ó. Vamos ver como é que chegou nisso aqui. Olha, eu já vi um aperto de mão. Finalzinho lá. Já era. O Everton ganhou. Pera aí. Tocou o cavalo. Cavalo F3. Olha o Matheus aqui. O que é que o Matheus viu aqui, meu Deus do céu? Não. Olha a categoria do Matheus. Tá certo aqui, ó. Tomou. Tem que É. tomar. Olha, Lázaro, olha esse lance aqui do Pacífico. E aqui, hein, Lázaro? O que é que você faria? Jogou torre C1. Aí trocou. Complicando a vida aqui do Matheus, né? Cavalo E4. Bispo. Mas ele tem que tomar cuidado, porque ele deixou a maioria na aula da dama, né? É, tocou ali. Cavalo D7. Tocou. E agora, hein? E agora eu sou mais preto. Cavalo D4. Tocou. Rei F7. Rei F3. Rei F6. Rei E4. Cavalo D5. F4. Cavalo C6. Puxou aqui o cavalo. E essa maioria não anda não na aula da dama, meu Deus. Cavalo C6. G4. G5. Não quer nem saber. Tocou o cavalo. Cavalo E7. Olha o Pacífico aí, tá vendo a categoria do menino? Agora eu falo uma coisa pra você: o jogo do Pacífico cresce mais aqui no final. Eu tô errado, Lázaro. Você conhece mais Sim, ele? sim, sim, sim. Ele tem mais conhecimento de final do que o Matheus. Embora o Matheus aí, eu acho que o Matheus tem que fazer um peão passado na aula da dama, né? Ô, Lázaro, tem um internauta aí que tá se despedindo aí, ó. Ele tá da Itália, muita, né, satisfação de ter, né? Em 3h30 da manhã lá. Agradece por estar com a gente aqui até essa hora. Até o momento. Bom demais. Um salve aí para esse país querido, né? Maravilhoso. Itália, né, cara? Tenho muita vontade de conhecer a Itália, tá lá. Vamos embora? Ora. Hein? Aqui, olha só. Aqui vai ter que trabalhar muito, João Matheus, viu? Como é que faz aqui, hein? Tem que botar esse peão para andar, né? Tem da dama. Só que o Pacífico aqui, eu acho que ele foi muito feliz travando aqui os peões. Rapaz, aqui tem confusão, viu, xadrista? Aí eu acho que o passivo pega pelo menos o empate aí. É, João Matheus, não tá fácil não. Pacífico não cometer nenhum erro de cálculo, um blunder aí. É, tem que ver também tempo, né? 23 horas e 30 minutos, estamos aqui. Lá vamos explicar aqui para quem não conhece a historinha do canal, vamos? Pode ficar à vontade, você vê.
A transmissão está sendo feita de Teresina, né? O Lázaro está no interior do Piauí, em Floriano. Eu estou aqui em Brasília. A gente está trazendo, né, esse programa aqui para vocês. Essa transmissão aqui, tentando dar o melhor aqui. Xadrez é muito complexo, é muito difícil, não é assim tão fácil, mas assim, o que a gente consegue alcançar, a gente tenta aqui com carinhosamente repassar. Lázaro, agora eu vou te espetar. Você fica com brancas ou negras aqui? Eu ainda prefiro negras. Eu prefiro negras por conta da maioria na ala da dama. E outra pergunta, aqui você jogaria para ganhar ou você ficaria mais conservador aqui, hein? Brancas ou de negras? De negras eu estou tentando ganhar. Mas eu digo aqui, qual seria a sua proporção aqui? Como é que você vê isso aqui? Porque se arriscar demais, você dança, né? Sim. Tá escada demais, o cara dança. O cara tem que ver a água. O cara tenta ganhar, mas não tenta ganhar mesmo. Não pode atrapalhar. Pra passar uma linha. Arriscar demais. Como é que deve estar o psicológico do Matheus? Porque eu acho que o Matheus, uma parte dessa aqui, na conta dele, era um ponto garantido, né? Porque na última ele passou fácil, tratorou o Pacífico. E aí nessa aqui ele já começa assim. Como é que deve ter sido a preparação dele, hein? Oh, o Erasmo acrescentou. Opa, faltou o ET, rapaz. Sim, o Erasmo acrescentou que ele tá passando as ET, me partidas assim. perdoe, ET. Tem que pedir perdão primeiro aqui. Me desculpe, ET, pelo amor de Deus. Olha como é que tá a logística. As partidas estão acontecendo em Teresina. Teresina tem alguém. Quem é o R que está passando as partidas? É o Wanderson, professor Wanderson. Pronto, o Wanderson. Está passando as partidas. Foto das planilhas. Enviando para o Erasmo em Parnaíba. O Erasmo coloca as informações no chess.com. Repassa para a gente, né? Caminha aqui em Floriano e Severo em Brasília. Aí está toda essa rede aí para fazer as. Transmissão acontecer. Só isso, né? Só isso. Transmissão Brasília, Floriano, Parnaíba. É, já passamos de 300 visualizações, tá, Lázaro? Nossa evolução do nosso canal, humildemente a gente vai evoluindo, beleza? Beleza. Vamos para outro, vamos ver se o Herto ganhou, se ele disse que teve aperto de mãos aí, então. Eu acho que tá faltando atualização. Já que o Erasmo tá aqui, Erasmo, atualiza pra gente aí, Erasmo. Aquela partida ali é porque as pretas têm que jogar com muita precisão pra conseguir empatar aquilo ali. Sim. Aquela partida do. Essa aí, ó. Essa? Eu sinceramente, é aquela coisa que tu vê os pontos da máquina dá bem pouquinho. Mas. Eu acho que o Herdo tava me sentindo. Foi. Vamos embora? Luiz Carlos e o Felipe, hein? Ah, vamos ver como é que tá esse carro do Felipe. Olha aí, evoluindo. Vamos voltar aqui, Lázaro. Ó. Bispo E2, torre de cavalo. Tomar esse cavalo aí vai perder. Porque vai ficar o pai de bispo com o pai de cavalo numa posição dessa aí. Cavalo no canto. Eita, foi. Avança aí, Severo. É, aqui o colega. É aqui, o cara já tá naquela, não adianta que ele tomou, cravou. Ele não tomou. Tomou. Cavalo é 2. Bispo H6. E agora F4. E agora, hein? Vai pintar dois bispos contra uma torre, é isso? Os bispos se libertaram, né, Lázaro? Vai botar um bispo em E4.
Esse bispo em E4 é letal, viu? Mas tá complicado aí, ó. Vou mentir, não. Não vou Oi? mentir pro Luiz Carlos que o negócio aí tá ruim. Tá muito bonito, não. Luiz Felipe começando bem aqui, martelando, né? Tá bem caminhado, rei branco sentenciado. Olha, eu vi o Pacífico passando aqui na câmera do salão aqui, passou tranquilo. Como quem diz, ali eu não perco. O Pacífico, aquele jeito dele, passou tranquilo. Lázaro, fala um pouquinho pra gente aí, você tem quantos anos de CTX? Eu cheguei lá no clube, assim que eu comecei a jogar xadrez, né? Eu já comecei um pouco velho, já. 16, 17 anos. 17 anos. E aí já fui chegando, já fui CTX. O Caio era mais novo do que eu, né? Tinha uns 2 anos a menos. Mas o Caio já tinha uma experiência enorme no xadrez. O Caio já era. Tava sendo campeão piauiense. Experiência enorme. Eu tenho trocentos anos de xadrez, né? Nem lembro qual, por ano assim. Mas eu devo ter um bocado aí. Tenho 39. 39 aí já tem. 2 anos de xadrez, é isso? 17? 2 anos de xadrez. Mais ou menos o que eu tenho de CTX. Eu ia frequentar o lá em frente à DUSP. E aí meio que desapareci, né? Pra fazer a graduação, estudar um pouco para os concursos. Aí quando eu voltei, o CTX já tava lá em frente ao Coco Bambu ali em Teresina. Evoluiu, tá, Lázaro? Falou a partida, vamos ver aí. É. Ó, jogou F4. Bispo F6. Rei G2. G6. Lázaro, o quê? Rapaz, essa parte tá ficando perigosa. Essa casa G4, botar um cavalo com a mão aí, maravilhoso, né? Mas para chegar um G4 é difícil. Para chegar em G4. Essa dominação da casa E5 aqui, eu acredito mais nela, tá? Por quê? Porque agora vai dar para a coluna B, né? Vamos ter jogo na coluna B? Ou não? E Olha, agora? eu acho que as brancas estão um pouquinho melhor aí, ó. Gosta mais das Eu brancas? gosto mais das brancas. Tá mais fácil, tá não? Ah, eu tô vendo muito quebrar aqui. Será? Eu acho que o branco aqui, se ele mantiver a cautela, ele vai chegar bem, porque ele vai conseguir resolver tudo e criar pressão na coluna A, na ala da dama, coluna B. Como é que segura aquele B5 ali, hein? A4, B5. Severo, com relação a tempo aqui, eu tô achando que o Gilson está com 8 minutos. Eu tenho pressão. O Gilson tá com 1. Lázaro, vamos trocar uma ideia aqui. Esse negócio do ângulo aí, eu vejo nos campeonatos que na diagonal, assim, pegando ali a casa H1, entendeu? Fica melhor, tu sabia? Dependendo da altura, você vê o relógio bem, sem reflexo. Você pode ver nos campeonatos que eles posicionam na diagonal. Pega muito bem, cara. Só que a altura que é o complicado, entendeu? Se a gente vai ter equipamento para botar na altura ideal. Mas a qualidade aí tá sensacional. Se pudesse pegar o relógio um pouquinho melhor, né? Mas você sabia, Lázaro, que parece que é o relógio que não ajuda, né? Luiz Carlos falou que o relógio não ajuda, cara. É isso aqui, ó. Temos aqui dois favoritos ao título. Partida com 31 lances. Tem cara que vai pro apuro, né? Tem incremento, Lázaro? A gente não falou, não sei. Tem incremento, 30 segundos. Essa partida aqui promete. Os jogadores aqui têm a determinação de não dividir o ponto. Eles querem o título. Um pelo tetra, o outro quer levar para Coivaras o título campeão piauiense. Não tá fácil aqui, não. Beleza? As partidas que acabaram até o momento, qual do Everton? Sem atualização. O Herto aí, ah, não tá atualização, mas eu já adianto que ele acabou. O Herto mostrando aí que a velha guarda é dura. A velha guarda aí 1-0 na geração internet, viu, seu velho? Isso.
Vamos aqui para outra aqui, vamos pro. Vamos aqui pro xadrez superior aqui. Superior. Ajude aqui, ajude nós, Lázaro. O que é que faz aqui, Lázaro? Como é que ganha isso aqui? Aí é. Como é que ganha isso aqui? Dois reis centralizados, os peões avançados, né? Passa não. Como é que o rei quebra isso aqui? Tem um lance preto? 40 lances, joga as negras. Tá bom pra você aí? Campeonato Piauiense, o campeonato mais competitivo da história da Federação Piauiense. 10 jogadores aqui brigando. A diferença do primeiro para o último não é tão grande. Tudo é possível E aqui. a rodada amanhã, você vai, qual vai ser? Rapaz, amanhã é a rodada interessante. Amanhã é Matheus e Gesiel. É, Gisele, começa uma pedreira aí, né? Gesiel, olhe lá em cima ou lá embaixo. Vamos ver o que acontece. É, aqui sem alteração, vamos ver o Felipe aqui. Vinte e seis lances aqui, jogam as negras. Essa aí, o caras não escapa não. Escapa não, viu, Severo? Os bispos se libertaram, né, cara? Como é que segura esse bispo E4, hein? Você tá vendo que os cavalos não vão jogar tão fácil? Duas flechas vão dessa aí. Não joga, tá fraco, esse rei tá distante, esse rei tá melhor aqui, mais perto do centro, a torre tá na coluna, tá bom? Os peões aqui têm mais flexibilidade. Vamos para outra aqui, o que é que a gente tem? Vamos ficar aqui na do Gesiel, né, Lázaro? Cadê você, ET? Cadê o ET para atualizar as partidas? Não sei se você concorda comigo, Lázaro, mas você percebe que os dois estão mais cautelosos e respeitando? Partida importante. Dois sabem do outro. Uma vitória pro Gesiel, né? Não é isso? Tricampeão respeitando, né? Viu que o garoto joga bem. Olha aqui, ó. Tá dizendo aqui, ó, o Erasmo. Tem uns lances na parte do Herto que não estou conseguindo decifrar. Só o Herto ganhou, Lázaro? Certeza? Eu, certeza. Erasmo, confirma aí pra gente se o Herto ganhou. Aí me pareceu muito vitória ali. É bom que daqui a pouco o Herto entra aqui na transmissão e comenta aí, né? O que é que ele achou da partida? Você. Até agora tá tudo bem ou tá te surpreendendo? É, Lázaro. Não, nenhuma surpresa. A rodada que está surpreendendo, alguma coisa assim. Luiz Felipe, normal. Acho que o Ayrton ali. Eu acho que ele ganhou fácil, tá, Lázaro? Talvez mais luta. É, ele ganhou muito fácil, realmente. Poderia ter sido mais luta. Assim. Mas é como eu te falei ali, ó, caiu um finalzinho ali. Ítalo cai muito, mesmo despenca, sabe? É. O Pacífico e o Matheus me surpreende, que eu esperava que o Matheus fosse chegar no final com mais conteúdo, entendeu? Ele fosse desequilibrar mais, ele não conseguiu desequilibrar tanto. Assim, tá, é.
Muito orgulhoso, era Lázaro, de estar participando dessa transmissão, da gente deixar no canal registrado a memória do xadrez, a história do xadrez peruano sendo contada. É importante mais para as federações valorizar esse campeonato, tá, Lázaro? O campeonato nacional e o campeonato estadual, para mim, assim, é fantástico. É o que um jogador busca, tá? Se tem uma consagração para o jogador, é ser campeão nacional e campeão estadual, tá, Lázaro? Tem um peso. Por mais que você queira rede e tal, titulação ninguém compara, né? Mas título, campeonato estadual, campeonato nacional, eu sou um defensor que tem que valorizar mais, sabe, Lázaro? O torneio tem que ser mais atrativo, aquela coisa toda. E fala um pouquinho, Lázaro, é verdade que você vai para o brasileiro, é isso? Vai, Severo, Qual é o tá? segredo? Eu estou revelando o segredo aí. Não, apareceu, a vaga apareceu. Aí parece que eu vou. Parece que eu vou pro brasileiro. Quer falar com alguém? Opa! Quer falar com o E, por exemplo? Pode ser! Vamos trazer o E. Ah, chamar aqui o E. O Ayrton, 8 vezes campeão piauiense, está na final. Acabou de empacotar aqui o Ítalo. Pô, começa bem, né? Com vitória. Vamos pegar aqui a partida Fala aí, dele. professor. Fala aí, professor. Fala um pouco, é aqui. Diga aí, Severo. Boa noite, campeão. Boa noite, meu grande. Vamos primeiro antes do tabuleiro. Saiu de casa, Tranquilo. preparação. Você que. Só um Na pouquinho, realidade, Ayrton. mas Só um faz pouquinho, parte, só um não? Você. pouquinho. Ayrton, só um pouquinho. Oi? Só um pouquinho, para vocês que estão Diga. acompanhando a gente, o Ayrton, competir com o Ayrton é fichinha, porque o Ayrton tem dois filhos campeões aí, renomados no judô, então esse negócio de preparação, o Ayrton também foi jogar em futebol, então agora vamos puxar dele. O Ayrton, como é que foi? Chegou a hora da final do Piauiense, o Ayrton vai estrear, e aí, como é que foi antes? Na realidade, Severino, como você falou em preparação, não é? Aquela coisa que a gente costuma fazer, né? Lázaro deve fazer também, todo mundo faz, que é pegar, colher a partida dos jogadores que você vai jogar, não é? Já que é o sul, não dá para você saber com quem vai você, com quem você vai jogar, pegar as partidas, obviamente, né? Fazer uma seleção ali e se preparar em cima daquilo ali, né? Como eu tenho poucas partidas contra o Ítalo, né? Então, a minha preparação, na realidade, foi basicamente em cima daquilo que eu já jogo contra os outros jogadores, né? Jogar minha inglesa. E confesso a você que eu não esperei na linha dele, né? A linha da ortodoxa em cima, né? Mas, como eu já tinha digamos assim, um trabalho em cima dessa linha também, como eu também tenho contra a eslava, né? Jogando contra a inglesa, então foi seguir o rito, né? E ele cometeu alguns erros ali, né? Por exemplo, um A5 seguindo, melhor dizendo, começou com o bispo B4 que não tinha ação nenhuma, né? E depois um A5 seguido de um A4 querendo um A3, que aí me deu aquela casa B5 que eu me lembrei da análise que vocês fizeram de uma partida ontem, né? Ou foi anteontem, não me lembro bem. Com relação, você perguntou até pro Lázaro, né? Lázaro, você bota um cavalo em B5 aqui, né? Então, tipo, ali vai um cavalo em B5 e vamos aguardar, né? Alguma coisa vai sobrar ali, como sobrou um peão, né? No final da história, né? E aí, eu acho que o lance mortal ali foi também F3, né? Ganha o peão e ganha com uma certa vantagem ali, né? Mas é um final com um peão a mais que tem jogo, né? Muito jogo para ser feito lá, né? E eu acho que dessa vez, a primeira vez que eu joguei uma partida, último assim, um pouco mais controlada emocionalmente, né? E consegui fazer a vantagem, fazer a troca ideal ali, né? Bicho contra cavalo, uma posição daquela ali com peões nas duas alas do tabuleiro, o cavalo é morto, né? Na posição daquela ali. Então, até uma certa técnica, né? Que eu mostrei hoje, né? Que o velhinho aqui ainda consegue entender alguma coisa, né? E a gente, ué, tá querendo ver a partida, porque pra gente parou assim. A gente não viu como é que foi o final da partida. Pois eu fiquei vendo ali, né? Teve realmente o pessoal estava comentando, né? Eu estava só escutando, né? Que a transmissão tinha sido interrompida, mas para dizer para vocês que na realidade eu segui exatamente isso que eu estou dizendo para vocês, né? Eu joguei um cavalo C5, né? Dando cheque no rei dele de D7, depois da troca das torres. Não, a E gente viu isso tudo. A gente viu isso tudo, né? parou pra gente quando chegou no final de contra-cavalo. Vamos botar bem aqui, Sim. Lázaro. Botar bem aqui, ó. Pronto. Aqui o Herto. O Herto consegue acompanhar. Tá vendo aí, ué? Tô vendo. Pronto, parou aí pra gente. Tu lembra como é que se Bom, fez? ó. Nessa posição aí, depois que ele deu esse cheque aí, né?
ele tentou uma brincadeirazinha aí de um duplo, né? E eu joguei para mim, parece que foi na memória, joguei o rei primeiro atacando o cavalo preparou com o duplozinho, né? E depois eu voltei o rei para E1. Porque aí a trajetória correta do rei, não é? É via G2, depois H2, H3 e capturar os dois peões, né? Aquele meu peão que tá passando lá na dama vai ficar lá, né? Qualquer coisa, eu joguei ele depois, né? Um pouco à frente, era para poder deixar o rei dele preso. Ele tentou ainda uma ideia com rei e cavalo, né? Para tentar tomar meu peão de F3. Só que nesse caso não deu certo, porque o meu peão estava lá passado, né? Tem que alguém voltar para defender o peão, né? E aí ele, depois que ele conseguiu o um lance de volta do cavalo, ficou o peão de E4 passado também, né? E aí eu avancei os dois e acabou no final ele abandonando porque não tinha como defender os dois, as duas ideias de dama ali no tabuleiro, né? Bom demais, Huerto. Feliz? Tá feliz aí com o início? Tá Pois tranquilo? é, como eu te disse, né? Começar com uma partida dessa e mostrar uma certa técnica que eu pensei que eu tinha abandonado isso aí, eu tava jogando mais para morte logo, né? Então eu fico mais tranquilo dessa vez, né? Bem tranquilo. Olha aí, viu, Lázaro? Os dinossauros aí marcando presença. Geração Olha, é internet. isso. Quando eu vi aquele peãozinho a mais ali, não, aquilo daí já. O Ayrton vai levar isso aí. Peãozinho a mais, um finalzinho. Do jeito que o Ayrton gosta. O famoso boi de piranha. Ficou do lado do tabuleiro de alguém, vai ter que ir para lá. Alguém ali. Ô, Lázaro, vamos espetar o Herto agora aqui. Parabéns pela vitória, Herto. Agora vamos pegar você aqui, ó. Valeu. Você tá aí do lado, então, aqui. O que é que você... Tranquilo. Gidelcio e Gesiel, você olhou a partida? Eu dei uma olhada ainda há pouco. Eu estou achando que na verdade, o João Matheus, né, e o Gidelson, né? Não, é o Gesiel É. e o... Gesiel é pacífico. Não, Não, Gesiel o e Gesiel tá jogando Gidelson. com o Gidelson. Hã? O Gidelson tá jogando com o Gidelson. É? Ah, então, essa partida está bem dura, bem complicada. Tem um final de peças maiores, né? Ali. Não, tá jogando com o João Matheus, então. É. Tá aí, ó. E a partida do João Matheus, acredito que ele vai suar para tentar empatar, porque ele tá na linha de perdição lá também. Vamos mudar aqui. Opa, Celé. Ah, não, mudando aqui a partida. O Herto, teu objetivo para esse peão é isso, Herto? O que é que você está esperando aí? O que é que você vai... Eu vou te responder como eu respondi aquela pergunta lá em 2001, na final do Brasileiro. O objetivo é jogar as nove, ganhar as nove e ser campeão. Campeão. Vamos, né? É isso aí. A Mas primeira já foi, vamos ver o restante, né? eu sei que um lado seu está feliz, porque a gente sabe que a idade pesa e você está aí, essas gerações aparecendo, o xadrez do peão cada dia mais forte e o velho Lúcio se Isso. mantendo ali, né? Exato, exato. A gente tem que, como se diz, né, mostrar um pouco do xadrez, né, para poder até incentivar essa galera estudar um pouco mais, né? Que é para dizer, olha, o velhinho tá ali, tá realmente conseguindo fazer alguma coisa, né? E uma dica aí para quem está vendo para a gente, já com a questão da idade, tem que lutar pela sobrevivência, já é vovô, aquela coisa toda, como é que faz para dar manutenção do jogo? Como é que você faz? Qual a preparação, ué, para tu manter em alto nível? Severo, severo. Na realidade, Sem falar na cerveja, né? isso também. Na realidade, o momento atual, né, do xadrez, eu estou basicamente estudando com meus alunos lá em Caxias, né? Que é aquilo que você disse, né, e nas suas lives aí, junto com o Lázaro também. Cara, quando você está um pouco afastado do xadrez, você começa a dar aula, aí você começa a perceber algumas coisas, né, que você nunca teve oportunidade de aprender quando comecei, né? Por exemplo, algumas coisas estratégicas, né, até nessa especialização eu fiquei impressionado com algumas coisas que eu reaprendi, ou aprendi, né, por assim dizer. Né? Tomei gosto pelo Zurich 53, é um livro que você tem que ter na cabeceira, realmente. Né? Então, outro material que eu aconselho, né, para os alunos, os professores, dizendo, é aquele material da academia, né, do Ilescas, né, o Edame, né? 360 lições de xadrez, aquilo ali. Sim, É uma sim. bíblia, cara. Aquilo ali é um material excelente, aquilo ali. Então, eu estou trazendo isso de volta para o meu xadrez, né? Então, eu acredito que o meu objetivo, como você disse agora,
tentar pontuar o máximo possível nesse evento aqui, né? E de repente consolidar no próximo ano, né? Estou pensando aí na minha aposentadoria, meu advogado aqui está do lado aqui me providenciando essa pegada, porque como o Lázaro sabe aí, cara, hoje eu trabalhei até às 5 da tarde, aí fui chegar em casa quase 6h30, aí mal deu tempo de tomar um banho, dar uma descansada, cheguei aqui e estava cochilando na mesa ali. Mas é isso aí. Não, legal. Vamos agora E aí, Lázaro? acompanhar a partida lá do. Mas tá interessante lá, outra partida. Vamos lá, olha lá. Beleza, Herto, boa noite aí, parabéns. Boa sorte no campeonato, tá bom? Vamos lá ver a partida lá do Gesiel com. Eu tô com ela aqui, eu tô com ela. Bom, né? Ela tá aqui, inclusive, no. Tá aparecendo aqui agora na nossa live. Bateu, posso ir rolando partido. Eu vou baixar aqui que eu vou para lá. Vou baixar aqui meu áudio. Tá bem, aqui na verdade, se quiser, eu já posso até. Eu vou. Tirar aqui o. E a gente está observando a partida do Delcio em dois ângulos, né? Mais pertinho aí. E aí um ângulo um pouco mais distante. Erasmo, não sei se o Erasmo está assistindo. Erasmo, como é que está a partida do Gideão? Você tem como dar uma atualizada nela? Luiz Carlos tá aí pelo jeito que o Luiz Felipe ganhou, né? Ah, é, sim. Carta ele, você deve ter ganhado. Rapaz, a partir daí não consegue atualizar, não? Mas parece que o negócio tá. Consegue aumentar o tamanho da. Quer que eu tire aqui? Vamos tirar aqui, Lázaro? Quer que eu tire aqui É o quê? o compartilhamento? Pra dar aumentar. É. Não, mas. Parada. Eu não. É, como só tem essa partida, eu vou botar ela. Pronto, eu vou. Tira aí, Severo, o compartilhamento que eu vou dar uma geral aqui. Pronto. Uma ajeitada aqui. Tá? O Matheus deve ter empatado, não é isso? Matheus, eu não sei. Partido do Matheus. Pera. Como é que ficou aí? O que final é esse que eles estão jogando? Eu não estou conseguindo ver direito. Mas aparentemente, assim, eu olhei. Bom, já vi aqui direitinho, mas pareceu. Eu estava bem. Aí vai ficar difícil atualizar, né, Laza? Porque tá no apuro, né? É, mas a gente vai ver na partida aqui ao vivo. Ao vivo. Você que chegou agora, a gente está transmitindo a primeira rodada da final do Piauiense 2022. São 10 jogadores, um chulo. A gente está aqui na última partida. São 5 partidas. Tivemos 2 empates, 2 vitórias, 1 empate. Uma partida que a gente não sabe se teve acordo de Cavaleiros ou teve WO. E a última partida que a gente vai botar agora, né? Ao vivo. Já foi colocada já. Eu vou ajeitar a nossa imagem aqui, mas a partida já tá ok, Severo. Tá conseguindo acompanhar a partida? Torre contra torre, é isso? Deixa eu ver aqui. Torre contra torre, mas parece que tem uns piões a mais aí. Eu acho que pô, tá mal. Celso. O Theo aí conseguiu quebrar a parede de Celso. Temos 5 peões contra 3. Rapaz, o que aconteceu aqui, hein? Tivemos golpinho, hein, Lázaro? Teve golpinho. Deve ter tido, porque não pode. Eziel mostrando a força, viu, Severo? Eziel vindo forte. E o tempo aí, como é que tá? O Gidelso está com 30 segundos. O Eziel está com 2 minutos e pouco. Não sei não, hein, Lázaro? Olha esse peão passado, olha o rei chegando. Vai fazer uma geometria aqui, vai criar a situação de mate. Severo, é ruim o cara antecipar-se um final, mas aí tá complicado. Tá muito. Então, sei.
Eu acho que as negras estão sentenciadas, por quê? Porque o rei vai chegar aqui nesse F5, vai criar o peão passado e uma ameaça de mate. Aqui, peço desculpa para a turma aí. A gente é só ajeitando os quadros ao vivo, ajeitando para colocar o Herto, agora ajeitando para. Pegando fogo aqui, enxadristas. A primeira rodada, ó, passou o peão. É isso mesmo, Lázaro? Fazendo, não entendi. Aqui arrumando. Ó, tá, melhorou muito, Lázaro. Tá excelente. Aqui já dá para visão completa. 2 minutos contra 50. Tom, rapaz, ele não quer nem saber, ele tomou. É, vamos ver os minutos finais aqui. É, não resolve a vida do Gidelson não, Lázaro, porque agora a torre vai ter que sair para recuperar. Como é que vai cair, como é que vai defender o B7, o C6? Aqui ele chega fácil, né? Porque ele tem o E3 e o rei defendendo aqui, né? Tá só querendo criar aí caos para ver se sobra alguma coisa. Sentenciado, viu, Lázaro? A gente está na fase do desespero. Gidelson está tentando achar algum recurso aqui, mas não tem. Caiu mais um peão lá, B7. Vai tomar todos os peões, tá, Lázaro? É, aí não tem o que fazer não, Severo. Aí é aquela. O cara tá digerindo a derrota, viu, Severo? Tá digerindo a derrota. Surpreende, Lázaro. Surpreende não, porque o Gidel CCN não tá tão focado, né, cara? Então, assim, É, vida dura, né? não, não, não. É, o Gidel será favorito, mas não surpreende o Gesiel ter ganhado pelo nível que o Gesiel tá apresentando. O que eu achei mais bacana que eu vi aqui na partida do que a gente está transmitindo é a questão do equilíbrio do Gesiel. O Gesiel está bem equilibrado, né? Marcando e defendendo, marcando e atacando, jogando profilático, um xadrez de alto nível, tá? Professor dos Anjos, belas partidas nessa primeira rodada, exatamente. Agora aí já dava para o Gidelson ter abandonado já. É, Já tem dava. aquela coisa que tem a hora de abandonar, né? É, porque aí a partida já começa a ficar feia, né? Mas ele tá só digerindo a derrota. Eu sei como é aí. Você já sabe que tá perdido. Tá tentando aceitar a derrota. Tá bom para você, Lázaro, a estreia do Piauiense tendo desequilíbrio nessa partida decisiva aí da primeira rodada? É, agora o Judas vai ter que, né? Não, aqui tem que abandonar, né, Lázaro? 50 peões a mais, não. Não dá. É 3, não, é Torre D2. E é 3. É perder, desistiu. Abandonou? Novo. É isso, né, Lázaro? Fechamos a rodada? É aquela coisa, velho. Merecido, né? Ficaram aí. Corrigir aqui novamente. Mal ajeitei aqui, já tem que corrigir de novo a tela. Terminou a partida. Luiz Carlos, Terminou a partida. a sua partida com o Luiz Felipe você perdeu, né? Perdi. E o Roniel com o Thiago, foi empate? O Thiago não compareceu. Roniel WO, né? É, eu acho que eu peço até para o Lázaro, insistir para o Thiago comparecer, né? Porque ele não compareceu. Eu não sei o que foi que aconteceu, não. Eu simplesmente não apareceu. Não, não apareceu, não.
não comunicou nem nada. Eu insisti muito para ele jogar, que podia até ter tomado a medida mais radical no começo. Vamos encerrar, Lázaro? Deixa eu só colocar aqui rapidinho, que a gente dá uma geral nas partidas que ficaram lá. Oh, Pode ser? o Mina atualizou. Pronto. Eu posso compartilhar? Compartilha a tela aí. Vamos ver o que aconteceu. A gente está devendo isso, tá, Lázaro? A gente está devendo aqui como que desequilibrou a partida do Gideus. Estou pronto aqui. Só um minutinho, deixa eu dar geral aqui. Estamos com um problema aí com o Thiago, que não compareceu a primeira rodada. Fica a dúvida se ele vai jogar as outras, né, Lázaro? Se foi só um problema de uma rodada, né? Severo, e se o Thiago tivesse desistido, era eu que era para dar na vaga. Só que eu também não sei se ia dar certo. Pronto, Severo, eu vou deixar aqui do jeito que tá aqui, não vou ajeitar muito, porque é só para ver a audiência. Tira o som do Luiz Carlos, tu consegue? Quer falar aqui? Opa, boa noite. Boa Opa! noite. Gesiel? Oi. Parabéns, campeão! Parabéns, Gesiel. Obrigado. Quer falar um pouquinho da preparação? Quando você viu na tabela que tinha o tricampeão pela frente, o que é que o laboratório de Coivaras recomendou? Não houve uma preparação assim tão específica, não, né? Porque eu não sabia o que que ele ia jogar, né? Contra o peão dama. E aí eu fui só revisando algumas coisas mesmo, né? E tentar me virar na hora. Surpreendeu o que ele escolheu para jogar contra você? Oi? E surpreendeu essa variante aqui que ele jogou aqui, caiu nesse muro de pedra? Na verdade, não. Achei uma variante assim normal, né? Bem usual. Eu não sei se eu cheguei a ficar. Depois do bispo F6, vocês que estavam analisando, eu não cheguei a ficar mal, não? Não, aqui você ficou tranquilo aqui. Tivemos o Gideon, você teve um bom momento aqui, mas ele estragou quando ele jogou bispo D7, aquela torre C8, ele perdeu muito tempo. O que a gente gostou aqui, Gesiel, que você teve paciência, não perdeu o controle da posição, não se afobou, foi levando, entendeu? Sim. É uma pegada muito interessante para quem está no Piauiense, que precisa disso, consistência e segurar os nervos. Onde que desequilibrou, hein? A gente está vendo a posição aí na tela? Já tá na tela, viu, Severo? Posição. Eu Tá já vou vendo, entrar aqui. Gesiel? Sim, tô vendo. Aqui, vamos a partir daqui. A gente pode analisar aqui. Você vai ajudar a gente aqui. Torre H1, passou a torre. Aí passou o cavalo, suas peças são excelentes. Ele voltou o bispo. Aí você passou outra torre. Você não quer nem saber, né? Linda, linda manobra que você fez aqui. Você trouxe as peças pesadas, as baterias aqui para no rei, né? Isso. Ele não vai ter tempo de evitar o G4, né? Aí Enquanto o G4 jogou o cavalo sai, perde a cavalo. dor H5, né? O bispo toma F6, você ficou feliz aqui, né? Sim, eu tinha que tomar, né? Porque senão o cavalo ia chegar em G4 e aí. Os seus olhos brilhando aqui, né, Gesiel? É. O cavalo era a única peça que podia incomodar. O H5, fino, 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 a máquina agradece. Aí aqui o H5 ele jogou, ele tomou, pensando ser ruim. O que é que você esperava aqui, Gesiel? Esperava ele tomar? Eu achei que tomar não fosse bom, achei que ele fosse fazer um G5, mas assim, eu já sabia que aqui já estava melhor para mim, né? Ele tomou, aí você vem aqui com Ou tentar fugir com categoria. medo. Trouxe uma torre, trouxe a outra, e aqui só sofrimento, né? Pois é, mas acabei dando um pouco de sorte também. Eu vou Não. ter que sair aqui porque já estão fechando o clube, né? E eu vou ganhar carona, Beleza. né? Não posso perder, não. Beleza, mas valeu a sua participação. Boa sorte, tá? Valeu, Gesiel. Na hora, muito Parabéns. obrigado. Parabéns aí pela transmissão. Amanhã tem o Valeu. Matheus. Amanhã tem o Na hora. Valeu. Amanhã, pedreira de novo. Valeu. Valeu, até Valeu. mais. Lázaro, Coivaras em festa, hein? Pode tirar? Pode desligar. Tira o som aí, Lázaro.
Tá bom, tchau. Lázaro, aqui o Gideon sentiu o golpe aqui, tá? Porque aqui ficou perdido, cara. Olha aqui. Duas torres que não servem pra nada, né? Sim, foi bonito esse H5 dele, viu? Tomou. A gente vai voltar lá, já já. Aí toma. Aí ele defende. E aí, que tal? Mais um peão. Foi aqui, Lázaro, que quebrou tudo, ó. Tomou, não pode. Caiu o peão de H6, por isso que ele ficou com o peão mais. O resto é trocar tudo, né? Mas vamos lá, como é que continuou? Não, parou aqui. Ah, parou aí, né? Lázaro, a categoria do Gesiel que eu vejo aqui é esse lance. Lindo, lindo, lindo. O plano dele de quebrar com G4, tá vendo? É, aí, nessa situação ele já tá vendo já. Ele já jogou essa torre H1. Tá vendo essa ideia do... Talvez ele já tá vendo H5, G4. Olha, olha o que eu falo para você, que o Gesiel, ele tem um estilo que ele busca ficar assim um cara completo, ter um equilíbrio no posicional e no dinâmico. Então aqui, ó, olha o entendimento dele de achar o plano correto aqui, ó. Olha aqui. Sensacional, tá, Lázaro? Excelente. Sensacional. Tira aqui meu reconhecimento que aqui ele jogou muito, muito manobra aqui sensacional que ele fez. Ganhou com mérito aqui. Ganhou na bola, ganhou jogando, ganhou desequilibrando, ganhou buscando, né, a vitória. Voltou o cavalo, aqui não tem conversa, né? Tem que tomar, tomou. E aqui, Lázaro, a máquina gosta mais de G ou de H? É, porque G, assim. O H é letal, né? A máquina gosta mais de G, é? Se ela aprofundar, talvez ela até mude, mas ela fica aqui com. Ó, ela fica com G. Mas tem que aprofundar, pode mudar muito, sabe lá? Não dá para garantir, não. Lindo, tomou, e agora vem aqui, ó. Pronto. Pronto. Tomou, tomou. E vitória, viu? Partida belíssima. Beleza, Lázaro? Chegou forte, aí. Sei não, viu, Severo? O estilo do Gesiel tá muito diferente. A abertura dele tá muito boa. Ele joga muito consistente o cálculo dele também é muito bom. E o jogo dele tá muito consistente, né? Sei não, viu? Viu, Severo? Chegou batendo no No campeão piauiense. campeão. Será? Será? Agora eu vou falar uma coisa pra você. Aqui ele sobrou, viu? Do meio pro final aqui ele sobrou. Dominou mesmo assim que. Será que esse ano a gente tem um novo campeão piauiense? São 9 rodadas lá. Vamos, vamos. E amanhã, hein? Será que amanhã vai pegar fogo? Qual vai ser a rodada de amanhã? Matheus e Gesiel. Matheus, Gesiel, o que mais? Ah, tem que ver aí as outras. Eu olhei só essa que é a mais importante, assim, da. Aí nós temos dois com parecidos. Matheus e Gesiel, eu achei que tem um parecido, viu? Mas o que é que você acha? O Gesiel tá mais consistente, mas eu não sei. Aí pode dar qualquer coisa. É que nem hoje. O Telson tem o histórico, mas o ano que o Gesiel tá fazendo, ano muito, muito bom, né? Então, eu não me surpreendo com essa vitória do Gesiel, não. Uma coisa legal, Lázaro, aqui fazer um depoimento aqui. Uma coisa legal para você ter grandes jogadores é você ter campeonatos fortes. O piauiense com esse nível, ele vai completar o ciclo, né, de apresentar grandes jogadores, porque tecnicamente sensacional. Gostei demais dessa parte. Eu fico muito feliz de ver os enxadristas piauienses nesse nível. E Gesiel de Coivaras aí, esse cara que está em ascensão. Esse cara que tem toda uma vida dele de estudantil aí, que tá, né, faculdade, essa coisa toda, e o cara consegue manter esse nível. Imagina se esse homem se dedicasse mais. Meus parabéns aí à primeira rodada aí a todos os jogadores. Boa sorte na segunda. Contigo aí, Lázaro. Valeu, Severo. Vamos encerrar na transmissão. Vamos encerrar. Ô, Lázaro, você vai estar. Qual que você vai estar agora? Você vai estar amanhã na segunda? Não, provavelmente não, Severo. Então, beleza. Eu vou estar Provavelmente não. nas quatro. Vou ver qual vai dar certo pra mim. Eu já fui pegando logo hoje. Peraí, só um minutinho, deixa eu ver de live. 4 horas e meia, Severo. Como um milagre. A Quatro gente horas e bateu meia. 330 visualizações, Lázaro. Tá excelente. Não sei quando é que vai dar certo outra rodada pra mim.
Depois eu vou ter que dar uma olhadinha. Provavelmente vão ser rodadas à noite. A partir de 8 horas da noite. Até trabalhando. Tá, se puder amanhã à noite vai ser bom também, tá? Beleza? Beleza. Falar com a esposa aqui. Aí tem que falar com a esposa e com a Erinha. Tem que falar Tá. E o Balboa também. com a Erinha. Falou também. É, boa noite aí, valeu, Lás. Boa noite a todos os enxadristas. Foi um prazer e a gente tentou trazer a nossa visão e trazer emoção também para a final do Piauiense. Primeira rodada concluída. Vamos para a segunda. Valeu, o Luiz Castro tá aparecendo aí, tá quase chegando em casa. Aparecendo na live. Mas valeu, Severo. Valeu. Valeu, até mais, até a Tchau. próxima.